Para mim é uma grande alegria abrir mais um círculo de acolhimento parental, o círculo que faz parte dos programas da Comissão da Primeira Infância. Eles tiveram início alguns meses depois da adesão do STJ ao Pacto Nacional pela Primeira Infância, e hoje já temos aqui alguns tantos círculos, né, com tanto material importante sobre o desenvolvimento da primeira infância e a divulgação do conhecimento científico sobre práticas respeitosas e não violentas de parentalidade. Eu vou até pedir à Raquel a autorização para disponibilizar aqui no chat a playlist dos círculos anteriores que está disponível no canal do STJ no YouTube. E eu proponho aqui que a gente dê uma voltinha lá pelo canal para olhar outros temas que possam ser de nosso atual interesse, já que as relações mudam, né, tão rapidamente, e às vezes um tema que não nos interessou ano passado, esse ano já nos interessa. Então, é mais uma oportunidade de divulgar o trabalho lindo que essas meninas fazem. E também não posso deixar de fazer propaganda. Eu vi que a doutora Vanessa Evariano está aí, do Manual de Orientações Odontopediátricas para Crianças de 0 a 2 anos, que, como a ministra Maria Tereza disse, na verdade, é um manual que serve para todo mundo. E eu vou pedir a gentileza para Raquel ou para Vanessa disponibilizarem aqui no chat também, para quem não teve oportunidade ainda de ter contato com esse material que foi preparado com tanto carinho. Hoje aqui também é mais uma alegria que eu vejo a doutora Juliana, nossa querida pediatra, e a Érica Gomide, que é assessora aqui da ministra Maria Tereza, já faz anos, aliás, eu falo que faz anos, nem parece tão novinha que ela é e tanto conhecimento que ela tem, né? Então, é mais uma grande oportunidade aí para a difusão desse conhecimento que a todos sempre nos interessa. Eu não vou mais tomar tempo de vocês, porque vem coisa muito interessante pela frente. Eu só tenho a desejar a todos e a todas um excelente proveito de mais uma ação educacional da Comissão da Primeira Infância, vinculada ao programa Humaniza STJ. Ótima tarde a todos e um excelente proveito dessa palestra. Doutora Juliana, à vontade. Boa tarde a todos e a todas. Estou muito feliz de estar aqui hoje para participar de mais esse evento, né, que é um xodó do meu coração, esses círculos de acolhimento parental. Hoje, eu sou Juliana Felizola, pediatra aqui do STJ, também sou educadora parental, e hoje é uma honra e uma alegria apresentar a Érica Gomide, que também é servidora do STJ, é membro da Comissão da Primeira Infância, foi um grande presente para nós aqui da comissão. Ela é educadora parental, certificada em disciplina positiva, é pós-graduada em psicologia positiva e é coautora dos livros Educação Consciente e Depois dos Filhos. Por meio do seu Instagram, educar.comleveza, ela ajuda mães e pais a lidarem com desafios de comportamento dos filhos de forma respeitosa. Então, Érica, é um prazer ter você aqui, que agora não só minha colega, minha amiga também, e você está com a palavra. Boa tarde a todas e a todos. Para mim é um imenso prazer estar aqui hoje, participando desse círculo de acolhimento parental, que, como a doutora Juliana falou, é um xodó nosso, né? É uma grande alegria para mim, desde o ano passado, fazer parte da Comissão da Primeira Infância da STJ. Eu sou muito grata por isso, por esse convite. Tenho muito orgulho do trabalho que nós temos feito lá, tanto com esses círculos, quanto com o STJ nas escolas, que nós temos levado esse conhecimento para professores de escolas públicas de todo o Distrito Federal. E a gente tem a convicção de que cuidar da primeira infância e levar esse conhecimento para as escolas públicas, para as escolas em geral, nós estamos ajudando a construir um país melhor, mais pacífico, e nós vamos conseguir criar um mundo com menos criminalidade, com menos demandas judiciais por STJ, inclusive, no futuro, né? Por isso que nós estamos tão empenhadas nesse trabalho. Quero agradecer à doutora Maria Paula também, que maravilhosamente está aqui à frente do programa Humaniza da STJ, tem feito um trabalho incrível lá. E, de forma especial, quero agradecer à ministra Maria Tereza, a quem eu tenho a honra de assessorar há 14 anos, né, que sempre me apoiou na maternidade, nas minhas demandas relacionadas à maternidade, que é a função mais importante da minha vida, né, que é a função de mãe aqui, e também sempre me apoiou nesse caminho da educação parental.
que não só apoia, como estimula todos os trabalhos da Comissão da Primeira Infância. Então, muito grata, ministra. Eu tenho muito orgulho de trabalhar aqui nesse Tribunal da Cidadania. E eu, desde o terceiro semestre da Faculdade de Direito, eu sempre fui apaixonada e trabalhei e atuei sempre com direito penal. E vejam só que, talvez por até uma ironia do destino, eu estou aqui hoje para falar de educar sem punir, né? E a verdade é que, nem para os criminosos, eu nunca acreditei que a punição seja mesmo eficiente, né? A gente vê isso na prática. Infelizmente, não temos no Brasil um real e efetivo programa de ressocialização, mas especialmente para as crianças, eu tenho plena convicção de que a punição traz muito mais prejuízos do que benefícios. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso aqui hoje. E antes de entrar mesmo no tema, eu queria, gente, deixar aqui o meu abraço para todos vocês, porque eu sei que esse tema pode tocar em lugares doloridos. Eu sei que todo mundo aqui que é mãe, é pai, ama seus filhos, os netos, né? Cada um na sua fase que está, sempre quer fazer o seu melhor. E especialmente a mãe, as mães, nós já carregamos tanta culpa, né? E o objetivo aqui hoje não é de forma alguma trazer mais culpa, trazer mais peso, tá? Muito pelo contrário. Nós estamos juntos aqui no mesmo barco. Eu estou falando de um lugar para vocês, de quem também está na caminhada de tentar ser menos violento com os filhos, tá? De quem também está nessa luta diária, porque no nosso instinto, a nossa sociedade é punitiva, então no nosso instinto a gente pune. Então nós estamos juntos, tá? A intenção não é negar, não é culpar, muito pelo contrário, é para trazer uma luz, para a gente saber, a consciência é o primeiro passo para a mudança. Então, eu preciso primeiro me reconhecer violento com as crianças. Preciso primeiro reconhecer que nossa sociedade é violenta com as crianças. Esse é o primeiro passo para a gente conseguir transformar isso. Então, talvez eu fale alguma coisa que possa ser desconfortável, e estamos juntos. Eu te convido a atravessar comigo esse lugar de desconforto. E eu te garanto assim que não será mais doído do que a própria violência que nós já sofremos na infância e que superamos, né? Que estamos aqui, tá? Então, fiquem aqui comigo. Nós temos assim na sociedade uma forte crença, né, de que a violência ensina, né? Ah, se eu não bater no meu filho, é melhor ele apanhar de mim do que da polícia. Quem nunca ouviu isso, né? Se eu mimar demais, dar carinho demais, ele não vai conseguir seguir as regras, vai ser preso, né? Isso é um medo muito comum e é equivocado que nós temos na sociedade. Então, para a gente começar, eu vou passar aqui um trecho de um documentário, que é do Dr. Gabor Maté, que é um médico húngaro canadense, especialista em traumas. Já foi muito dito dele, sobre ele aqui em outros círculos de acolhimento, né? Inclusive o último sobre traumas. O documentário chama Sabedoria do Trauma. Vou passar um trechinho só de 1 minuto, tá? Então deixa eu já, peraí, compartilhar minha tela aqui. Então a gente vai falar hoje sobre educar sem punir, né? E eu vou passar esse trecho desse documentário aqui, de 1 minutinho, e depois a gente continua conversando, tá? Vejam se vocês escutam bem. Parents or other adults in the household often or very often disparage you, insult you, put you down, or humiliate you. Step inside the circle. If a parent or other adult in the household often push, grab, slap, or threw something at you, step inside the circle. If a parent or other adult in the household often or very often ever hit you so hard that you had marks or were injured, step inside the circle. If you often felt that no one in your family loved you, step inside the circle. Step inside the circle. I think society got prison wrong, and they're seeing
what's wrong with people instead of what happened to people. Forte, não é essa frase? A sociedade vê o que há de errado com as pessoas, ao invés de ver o que aconteceu de errado com essas pessoas. Então, a gente precisa desconstruir essa ideia de que foi o amor, foi o carinho demais que levou alguém a ser ruim. É exatamente o contrário. Isso as pesquisas já mostram, a gente tem muito material sobre isso. E a gente vai falar aqui um pouquinho. Nós temos pesquisa feita já há muitos anos, mas no Rio de Janeiro, em um presídio feminino, de uma pesquisa do ano de 2000, mais de 72% das mulheres que estavam lá tinham sofrido violência na infância. Olha só como esse número é alto, né? Então, não é a violência que vai educar. Isso é com certeza. Então, vamos falar aqui sobre o que é punir. Pelo dicionário, né? Punir é castigar, impor uma pena ou um castigo a alguém. E castigo, a gente vai falar, está definido como uma correção severa, uma crítica que se faz sobre o erro, repreensão, ação de causar sofrimento a alguém. A gente vai focar muito aqui, então, nesse conceito, porque às vezes a gente fala, eu não puno meu filho, porque eu não bato nele. Mas punir tem uma abrangência muito grande. Nós vamos aqui primeiro entender qual é a abrangência desse punir, quais são as consequências desse punir, para depois a gente entrar nas alternativas. Então, se eu não punir, como é que a gente pode educar de forma respeitosa, tá? Então, o que abrange punir nesse sentido? Se punir é tudo que causa sofrimento à criança, a lista é muito extensa, não é? São maneiras violentas de educar, que na verdade são maneiras de controlar. A gente às vezes quer adestrar a criança, deixando de considerar a sua humanidade, né? Então, inclui. Alguns são bem óbvios, todo mundo sabe que isso é punição, e algumas que nós vamos chegar aqui não são tão óbvias assim, mas vai incluir aqui em tudo que eu vou falar sobre punição hoje. Então, bater, né? Dar palmada, até uma palmadinha. Qualquer palmadinha que você não aceite do seu cônjuge, que você não dê na sua mãe, que você não dê, nem o presidiário pode receber, porque a criança poderia, né? Então ela também não pode. Usar vara, dar cascudo, beliscão, puxão de orelha, colocar de castigo, mandar para o cantinho do pensamento, vai lá pensar no que você fez, né? Vamos falar sobre isso aqui daqui a pouco. Gritar é uma punição? É claro para vocês que gritar é uma punição? É uma forma que está levando sofrimento à criança, né? E gritar ela pode trazer consequências traumáticas muito fortes, como a de castigo físico, a de apanhar mesmo. E eu digo isso por experiência própria, porque eu trabalho nos meus trabalhos terapêuticos muitas consequências de gritos que eu sofria na infância. Muitas vezes eu me tremia de medo, assim, de gritos, né, que eu recebia na minha casa. E aí, gente, adivinha o que eu mais faço com o meu filho, se eu não estiver muito atento? É gritar. É o meu gatilho. A hora que ativa o meu gatilho, o meu instinto é gritar. Né? Exatamente aquilo que mais doeu na gente, a gente tende a repetir e fazer com as crianças. Então, o processo é de autoconsciência, para a gente conseguir quebrar esse ciclo de violência que nós sofremos dos nossos pais, que nossos pais sofreram dos pais deles, né? E que vem de geração em geração. Nós conseguimos ser o que vamos quebrar esse ciclo e, a partir de agora, mudar isso e transformar nossa casa, nosso lar, os nossos filhos, a nossa sociedade. Então, jogar coisas na criança, né? Para, menino! Pai, joga lá de longe o negócio dele. Quebrar coisas perto dele. Tô tão nervosa, me descontrolei que eu quebro o prato no chão. Né? Isso tudo causa medo, causa dor, né? Para a criança. Causa sofrimento. Então, humilhar, colocar para baixo. Humilhar pode parecer uma palavra forte. Nossa, eu não humilho meu filho. Só que aí, quando a gente fala assim, só você que não consegue isso. Tá todo mundo aqui sentadinho na mesa, só você que não senta. Né? Qual é o seu problema? Isso tudo são formas que a gente está humilhando a criança. Né? Uma crítica severa, mostrando que ela é inadequada. Rotular. Você é muito preguiçoso. Nossa senhora, nunca faz nada, que preguiçoso. Você é danado, menino, terrível, bagunceiro, todos os rótulos, incluindo aqueles rótulos que parecem bons, né?
tão boazinha, filhinha. Nossa, como você é boazinha. Isso também é um rótulo que acaba querendo manipular para a criança ficar sempre boazinha, me obedecer. É tão fácil, né? Quando o filho está bonzinho. Mas isso também causa sofrimento à criança. E é uma forma de manipulação, de causa de sofrimento e de punição. Mais disfarçado um pouco, mas é. Fazer as coisas resmungando, né? Batendo o pé, fazendo birra. A criança fazendo birra, não. Aqui eu estou falando do adulto fazendo birra. Nós fazemos birra. Muitas birras. Né? Então, você está lá no shopping, falou que não ia comprar o brinquedo e a criança está pedindo. Eu já falei, menino, que eu ia comprar esse brinquedo. Né? A gente está fazendo birra. Aí você vai já estar cansada, tudo bem? Está cansada, é hora de dormir. A criança, na hora já de dormir. Mamãe, quero água, estou com sede. Ai, que santo! Pega água, bem na hora, já falei, porque você não pediu antes. Isso tudo é a gente com o nosso descontrole, agindo com a nossa criança interior ferida, que não é agindo de um lugar de adulto centrado, maduro, fazendo uma birra ali. E a gente quer que a criança de 2 anos, de 3 anos, não faça birra. E tenha um controle emocional que eu, adulto, não tenho. Né? Ameaçar. E como a gente ameaça as crianças? Eu diria que uma das coisas que mais se faz na educação tradicional é ameaçar. Se não comer tudo, não tem sobremesa. Não fizer a tarefa, não vai ver TV, né? Muitas ameaças o tempo inteiro. Chantagem emocional. Ai, filha, mamãe vai ficar muito triste se você fizer isso, né? É. Mamãe fica tão feliz quando você me obedece, meu amor. Isso tudo é formas de chantagear, né? Se você, a gente chantageia muito e a gente acaba responsabilizando a criança pelo meu sentimento. Olha como isso é absurdo. Eu sou o cérebro maduro. E eu estou responsabilizando aquela criança ali, que está no início do seu desenvolvimento cerebral, pelo que eu sinto. Né? Isso é muito forte, muito pesado. Gera muitas consequências ruins para as crianças, essa chantagem. E esse jogar para ela a responsabilidade pelo meu sentimento. Mentir, né? A gente mente assim de graça para as crianças, muitas vezes desnecessariamente. Ó, se você for para lá, o bicho papão vai te pegar. Né? Tudo bem, eu não podia falar, ali é perigoso, é escuro, uma coisa mais verdadeira. Né? Quero ir no parquinho. Não, o parquinho hoje está fechado. Não tem ninguém lá, não, está fechado. Mentira, a gente não precisa mentir para as crianças. E aí depois você passa perto, a criança vê que estava aberto, o amiguinho conta que foi lá, sabe? Chega uma hora, a criança vai perceber que os pais mentem, ela vai perdendo a confiança em nós. E a gente vai ver como é importante termos uma relação de confiança com os filhos. E pequenas mentiras que parecem pequenas abalam essa relação de confiança. Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. Obrigar a comer, né? Obrigar, vai comer tudo. Você está levando, vai comer tudo. Obrigar a vestir o casaco. Eu estou com frio, então veste o casaco. A gente está o tempo todo desconectando a criança dos seus próprios sentimentos. E a criança, ela nasce autêntica. Ela nasce totalmente conectada com suas necessidades. Ela precisa, ela pede. E a gente vai obrigando ela. Então, ela sente e ela chora. Aí eu falo, para de chorar. Aí ela fala, então eu não posso sentir, então eu não posso chorar. Né? Ela acha, ela sentiu que ela está satisfeita, ela para de comer. Aí eu falo, não, tem que comer. Come tudo. Aí ela vai, então, o que eu estou sentindo não conta. E a gente tem adultos totalmente desconectados dos seus sentimentos, do seu corpo, do que você realmente precisa, né? Então, reprimir onde a gente está aqui. Obrigar, calar o choro, né? Eu já falei. Negar colo para o bebê, também está nesse aqui. Negar o colo para o bebê que está precisando, para ele não ficar acostumado, né? Tudo que a gente faz que são formas de violência. Calar o choro. Não precisa chorar por causa disso, não. Fala, não precisa chorar. Né? A gente faz isso com as crianças o tempo todo. Quando a gente poderia tanto falar... Você tá triste, né, filho? Tudo bem chorar, amor, vem cá. Mamãe tá aqui. Eu te abraço para você se acalmar. É um movimento que parece difícil no começo, mas quando você começar a fazer, você vai ver que é muito fácil, muito possível acolher o que a criança sente em vez de negar. E às vezes a gente faz isso também, essa negativa de choro, calar choro, não só daquela forma mais agressiva de engole esse choro, né? Essa é mais nítida. Mas às vezes a gente também faz assim, moça bonita, não chora, filhinha, né? Olha o vovô como ele é forte, ele tomou a vacina e nem chorou. Isso também a gente está calando o choro das crianças.
né? Desconectando ela do que ela sente, do que ela precisa, do que ela precisa expressar. Deixar a criança chorando sozinha, sem acolhimento, né? Então a criança começa a chorar, ah, ignora, tem gente que fala, né? Ignora lá, uma hora ele para. Mas eu quero que meu filho entenda que ele está só no mundo, né? Que ele tem que parar de chorar sozinho, esse é o meu objetivo. A gente não quer isso, né? É muito diferente eu respeitar o espaço da criança. Você pode falar, ah, Érica, eu ofereço abraço, ele não quer. Ok, então a gente, a criança está muito nervosa, eu falo, filho, você quer um abraço? Não! Tudo bem, mamãe, respeita seu espaço, eu estou aqui pertinho. Quando você estiver pronto, quiser, você pode me falar. Eu estou aqui com você, você pode contar comigo. Eu estou aqui por você. Isso faz toda a diferença, não é? Então chora aí. Fique aí sozinho. Já foi dito aqui em um dos círculos, como que o se sentir sozinho com um sentimento, com emoção, é tão traumático. Às vezes mais traumático que um próprio acontecimento ruim, um acidente, uma coisa difícil. É a criança sentir que ela está ali inundada de emoção, de um sentimento, se sentindo mal, e ela não tem acolhimento, ela está sozinha, né? Então, deixar a criança sozinha sem acolhimento é, não é uma boa opção, né? Então, aí às vezes você pode falar, Érica, mas sobra o quê, né? O que a gente vai fazer então? O que eu posso falar? O que eu posso fazer com meu filho? Em algumas famílias, na verdade, em muitas famílias, essas formas são a base, é o que se faz na educação. E aí pode dar a impressão que não vai sobrar nada, mas calma, que nós vamos chegar lá para ver o que que sobra, o que que a gente poderia fazer. E aqui não é questão de ser certo e errado, mas a gente vai desenvolver o raciocínio para você entender por que que essas opções não são eficientes, não ensinam o que que a gente quer ensinar. Né? Será que punir é eficiente? Você já parou para se questionar sobre isso? Punir é eficiente? Será que realmente educa? Eu já tive essa dúvida. Porque, poxa, a maioria de nós apanhou, ficou de castigo, às vezes ficou, né, de joelho no milho, teve punição severa e estamos aqui, pessoas boas, né? Demos certo, parece. E aí pode parecer que foi graças a essa violência que a gente deu certo, criamos, nos tornamos pessoas resilientes. E o que os estudos apontam, nos mostram, é que se hoje nós somos pessoas boas, conseguimos superar isso, essa violência que nós sofremos, nós o somos apesar dessa violência que nós sofremos, e não graças a ela, não por causa dela. A violência é o que nos deixou com muitos traumas, sejam conscientes ou inconscientes, todos nós temos, né? Com baixa autoestima prejudicada, com crenças equivocadas sobre a vida, sobre nossa capacidade, com muitos medos, esperando sempre que algo ruim aconteça, quando tem alguma coisa boa, alguém já teve essa sensação, tá feliz, aí ai, parece que vai acontecer uma coisa ruim, né? Consequência de trauma. É, não se permitindo errar, né? Perfeccionista, dedicando tudo ao trabalho, com relações desproporcionais, ansiedade, insônia, depressão, doenças, tantas coisas que foram fruto dessa punição que sofremos, dos traumas que sofremos. E o que a gente tem de bom, que nos tornou pessoas boas hoje, foi o que foi construído, porque em meio àquela violência ali, também tivemos momentos de amor, momentos de afeto, momentos de acolhimento, de nos sentir seguros, nos sentirmos amados, pertencentes à nossa família. Foram esses momentos que criaram a nossa resiliência. Não foram os da violência. Agora imagina quem poderíamos ser com muito menos violência. Eu não estou falando de zero violência, né? Todas as pessoas, nós somos humanos e nunca vamos conseguir ser perfeitos. E não é esse o objetivo, não é sobre isso. Não é sobre ser perfeito, sobre nunca errar, nunca criar trauma no filho. Não é isso, é sobre redução de danos. Quem poderíamos ser com muito menos violência que sofremos e muito mais encorajamento, né? Onde é que será que não poderíamos estar? Talvez com menos necessidade de terapia, de resolver tantas coisas, né? E a gente busca isso, é que a gente possa agir conscientemente, sabendo que nós vamos errar e ok, podemos reparar esse erro. E conscientes de onde a gente quer chegar, da educação que a gente quer dar, do que realmente importa nesse vínculo com as crianças. Então, para a gente pensar mais ainda um pouco, se punir é eficiente, ó, a gente precisa olhar isso aqui.
Aqui é o iceberg do comportamento. Essa parte aqui de cima, né, a parte de cima do iceberg, onde nós enxergamos ali acima do mar, é o que a gente vê. Então, nós vemos o quê? Birras das crianças, um choro sem motivo, explosões, agressividade, né? Gritos, desatenção, desinteresse, oposição, tudo que eu falo, a criança faz o contrário. Isso é o que eu estou enxergando. E aí, isso é o que a gente quer punir. Então, ele está agressivo, eu vou punir para ele parar de ficar agressivo. Ele está batendo no irmão, eu vou punir, vou bater para ele parar de bater no irmão. Somos muito incoerentes, né? Nessas atitudes. Mas a gente deixa de ver o mais importante, que é, por baixo de todo esse comportamento, existe um mundo ali. E a gente precisa sempre buscar o que está por trás desse comportamento que eu estou vendo. Precisamos ser investigadores de quais são as necessidades das crianças por trás desses comportamentos que sempre existem. Então, podem ser necessidades fisiológicas, que essas são mais fáceis de nós identificarmos, né? Então, a criança está com fome, está com sono, cansaço. A gente sabe que os filhos se transformam com fome e com sono, né? Vira outra criança. Mas a gente conhece. Esse choro aí já é sono. Então, já põe para dormir, é um pouco mais fácil. Mas também há outras necessidades. A criança pode estar com a autoestima ferida, com o vazio emocional ali, não está se sentindo amada, aceita, importante na casa. Né? Pode estar com emoções, sentimentos difíceis, sofreu um bullying na escola que você não sabe, né? Brigou com alguém e você não percebeu, sofreu um abuso e você, se não estiver atenta aos sintomas, você só pune, em vez de identificar o que está causando aquele comportamento ali. Então, raiva, medo, tristeza, alegria, né? Diversas emoções, sentimentos. Traumas, como eu falei, gatilhos emocionais. Resposta ao estresse, então luta, fuga. A criança não está no modo de estar regulada emocionalmente, então ela está lutando, está ativada a parte cerebral que vai no instinto, né? Lutando pela sua integridade, pela sua autenticidade. Como eu falei, as crianças nascem autênticas e elas precisam lutar muito para tentar sustentar essa autenticidade. E a gente vai podando o tempo inteiro essa autenticidade. Né? Ela quer expansiva, quer ver a borboletinha, e a gente está, para, corre, corre. A gente está na correria do dia a dia, com pouca conexão, né? E a gente vai podando essa autenticidade. Sobrecarga emocional, conexão. As crianças precisam muito de conexão. É uma necessidade assim, fundamental. E muitas vezes nós queremos resolver coisas sem antes se conectar com a criança. Eu vou dar alguns exemplos aqui. E simplesmente não funciona. Quando eu só quero o resultado e eu não me conecto com a criança, não funciona. E pertencimento. Segundo o Adolf Adler, que foi quem inspirou a disciplina positiva, a necessidade maior do ser humano é de pertencimento. E, assim, faz muito sentido isso. Você pensar aí no seu ambiente de trabalho. Qual é o ambiente de trabalho onde você se sente bem, né? Você quer ficar, às vezes o trabalho é mais difícil, é mais pesado, tem mais sobrecarregado, mas se tem um ambiente em que você se sente pertencente, tem uma equipe, tem amigos, você quer ficar aí, né? Você vai na festa de família, onde você se sente pertencente à família, é um churrasco, se diverte, você quer ficar aí. Por outro lado, se essa família não te acolhe, se você é meio excluído, não se sente pertencente nessa família, mas você tem um grupo de amigos que te traz essa sensação de pertencimento, é ali que você quer ficar. Então, o ser humano precisa de estar se sentindo pertencente. E muitas vezes a criança não está se sentindo pertencente em casa. Ela está o tempo todo sendo criticada. Tudo que ela faz está errado. Não, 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 não. Não pode, para, tudo errado. Aí ela não está se sentindo pertencente. Estão esquecendo de demonstrar o amor incondicional. E aí ela está lá em cima, fazendo a birra, agressiva. E se eu não olhar para o que está por baixo e sanar essa causa ali, eu não vou ter um comportamento melhor. Eu posso até gritar, colocar de castigo, ela parar na hora. Mas as custas de quê, né? Quais os resultados disso? Esse iceberg aqui, iceberg, eu vou dizer para vocês que acho que uns 80% dos conflitos que eu tenho na minha casa, eu resolvo quando eu me lembro disso. O que é que meu filho está precisando? Qual é a necessidade que está escondida nisso aqui? Né? Olha de longe, assim, não foca, tipo, ele tá agressivo, esse menino é agressivo. Não, olha de longe, o que ele tá precisando?
Isso resolve muitas coisas. Faz a gente agir diferente e sanar causas. Então, é como assim, se eu tivesse uma ferida, eu tô lá com infecção e eu vou lá e coloco um band-aid. Quando a gente pune, eu tô botando esse band-aid na ferida. Eu tô gritando e fazendo a criança calar por medo, eu só tô com um band-aid. E eu tô deixando de dar um antibiótico ali, que era necessário para curar essa ferida. Então, a causa fica ali, muitas vezes o comportamento só vai se intensificando. Ela melhora um pouco e se intensifica. Daqui a pouco, a criança está mais agressiva, né? Porque a gente não está conseguindo ver a causa mesmo desse comportamento. Então, nós precisamos ser investigadores das necessidades das crianças. E a criança se comporta melhor é quando ela se sente melhor, não é quando ela se sente pior. A punição, ela traz, faz a criança se sentir pior, esperando que ela se comporte melhor. E isso não faz sentido. Né? Eu sei que na prática não é simples, demanda muito esforço. A gente vai falar sobre isso aqui. Mas a educação tradicional, que pune, ela só olha o comportamento. Ela só olha isso aqui. E a gente precisa olhar a causa. A gente só pune as crianças por incompreensão do que elas estão precisando. Então, deixa eu botar aqui, ó. Isso aqui é um mantra da maternidade, da paternidade, que a gente precisa ter sempre. Que, como eu falei, sana um percentual muito alto dos conflitos que eu tenho na minha casa, quando eu consigo, claro, né? Quando eu consigo parar, silenciar, para buscar essa causa. Então, todo comportamento reflete uma necessidade não atendida. Quando você estiver aí, conversando com a amiga, e fala, nossa, meu filho tá terrível, ele não faz, ele não obedece. Observa se você já se perguntou o que que ele está precisando. Por que que essa criança não está nunca querendo tomar banho? Por que que ela não, nunca está querendo escovar o dente? O que que ela está precisando? Para ela estar se opondo assim, a coisas que podem ser agradáveis, como tomar um banho, como escovar o dente. Né? Por que que essa criança nunca quer fazer a tarefa? O que que é que está por trás disso? A gente precisa de buscar e lembrar que esse comportamento que eu estou vendo e que eu tendo a punir é um pedido de ajuda, é um pedido de socorro da criança. E é muito cruel a gente punir uma criança por ela fazer um pedido de ajuda, da forma que ela consegue, né? Causar um sofrimento a essa criança. Então, é, como eu falei, uns 80% das coisas eu posso resolver com isso aqui, o que que meu filho está precisando. E os outros, o restante, é, no meu caso, é se a gente está conectado, que às vezes eu quero resolver, usar estratégias, mas sem me conectar ali com meu filho, não funciona, simplesmente não acontece. Então, as outras duas coisas que eu diria aqui é, para você observar, você está conectado com a criança? Para um pouquinho, brinca, conecta, olha de verdade ali para o olhinho dela, para depois você querer resolver qualquer outra coisa. E a outra é, você observar, você está disputando poder com seu filho? Que isso a gente faz muito. E quando a gente está disputando poder, também não acontece uma resolução. Porque ficam os dois brigando, eu aqui, meu filho dali, e não funciona. A gente precisa soltar a corda da disputa de poder para a gente conseguir resolver as coisas. E quando eu saio desse julgamento, né, desse ego ferido, do orgulho, ai, mas ele jogou uma bola em mim, então eu preciso... Calma. Respira, quando eu consigo olhar além, enxergar verdadeiramente aquela pessoinha que está ali, jogou uma bola em mim, o que, que ele está pedindo, que ajuda ele está precisando, eu consigo resolver isso de um lugar muito mais rápido. Né? E para a gente realmente concluir se é, punir é eficiente, a gente precisa pensar, o que, que eu quero ensinar? Você já se perguntou isso? Para eu pegar um caminho correto, eu preciso saber onde eu quero chegar. Né? Onde você quer chegar com a educação dos seus filhos? Você tem isso de forma consciente? Então, se você é mãe ou pai de criança, imagina que você tá, que se passaram assim, 20 anos. Aí, daqui 20 anos, você está lá na sua casa, toca a campainha da sua casa, você abre a porta e é seu filho que está ali na sua frente, adulto agora. Fala, oi mãe, oi pai. Como é que é essa pessoa que você gostaria de ver na sua frente? Quais as características que ela tem? Quais habilidades que ela tem? Né? Provavelmente, o que a gente vê muito no, nos workshops,
Então, algumas características como essas aqui, ó. Eu quero que meu filho seja feliz, uma pessoa gentil, segura, seja amoroso, né? Tenha autoestima, resiliente, questionador, que seja justo. Isso aqui não tem regra, não tem certo e errado. E eu convido você de verdade a fazer um exercício que é escrever. Quais são as coisas que você considera importantes, que você gostaria que seu filho tivesse quando ele fosse adulto? Escrever mesmo. Sabe? Fazer a listinha aqui, ó. O que é muito importante para mim? Bota aí 5 coisas principais que eu quero que meu filho tenha quando ele for adulto. E aí você escreve algumas versões dessa aí, cola uma lá no banheiro, no espelho do banheiro, coloca uma lá na sala da sua casa, uma do lado da televisão, nos locais de maiores conflitos que você tem com seus filhos, que é para você se lembrar de onde você quer chegar. Porque as crianças estão o tempo todo nos imitando, nos modelando, né? Então, na hora que eu preciso desligar lá o videogame, que acabou o horário da TV, que eu preciso levar para o banho, e que vai virar aquele pequeno caos que às vezes acontece nas nossas casas, eu olhar para esse papel e me lembrar que eu quero ter um filho gentil, me faz perceber que eu preciso ensinar com essa gentileza. Porque se eu ensinar gritando e brigando, eu não vou ter o filho gentil que eu quero. É impossível, né? Então, lembrar de onde eu quero chegar me ajuda a traçar esse caminho. E eu sugiro fortemente que você faça esse exercício. E eu já fiz na minha casa, foi muito grandioso. Em momentos assim que eu ia explodir e agir de forma diferente, eu olhava. Não, mas eu quero um filho assim. E isso pode transformar, faz você trazer para a consciência onde é que você quer chegar. Né? Isso faz toda a diferença. E se a gente está consciente de onde a gente quer chegar, então a gente pode pensar se a punição é eficiente. Com essa lista aí de onde você quer ir, você acha que punir seu filho, ou pôr de castigo, ou sei lá o que, que você faz, ou gritar, está ensinando essas habilidades que você quer que ele tenha? Aqui a gente tem, ó, os 4 R's da punição. A doutora Jane Nelson, que é a criadora da disciplina positiva, é nesses 4 R's da punição. Eu imagino que todo mundo aqui já foi punido na infância, né? Alguns de forma mais forte, de joelho no milho, apanhou mesmo, alguns de forma mais sutil, mas eu imagino que todo mundo já foi punido, já foi colocado de castigo. E aí você consegue se lembrar, se você criança, quando estava lá no castigo, no seu quarto, você ficava pensando no que você fez e você pensava, nossa, realmente, minha mãe tem razão. Eu não devia ter agido da forma como eu agi. Agora eu estou muito mais encorajado a ser uma pessoa melhor. Nenhuma criança pensa isso, né, gente? O que a criança pensa e sente quando ela está lá no castigo? Então, isso aqui que a doutora Jane traz, são 4 formas. Ó. Normalmente a criança pensa, isso não é justo. Ela vai achar que os pais estão errados. Ela tem alguma coisa ali que ela consegue ver que os pais não estão vendo, né? Poxa, foi meu irmão que me bateu primeiro. Alguma coisa aconteceu e eu não estou sendo ouvido. Isso não é justo. Eu não posso confiar nos adultos. Essa é a crença que a gente vai criando, né? A segunda opção, de reação. Ah, é? Ele está ganhando agora, mas eu vou me vingar. Vou fazer alguma coisa de vingança. Vou criar na criança esse instinto de vingança. A terceira é rebeldia. Então, ai, meu filho tá... Eu recebo muito isso, às vezes, no Instagram. Meu filho está muito rebelde. Tudo que eu falo, ele faz o contrário. Tudo que eu falo, ele faz o contrário. É, com certeza, não se está olhando para a necessidade dessa criança. O que, que é que ela está precisando? Ela não está sendo minimamente vista, minimamente tendo espaço para ser ela, para ser autêntica na sua casa, de forma que ela está sendo quase forçada a buscar essa autenticidade, brigando, se impondo o tempo todo. Então, a criança fica rebelde com muita punição. Vou fazer exatamente o contrário para provar que não é ela que manda. Né? E as crianças muito pequenas já pensam assim. E isso aqui vale até para as maiores. E a outra opção, o 4 R, seria o recuo. Recuo pode ser em forma de dissimulação. Aí a gente aprende a criar crianças dissimuladas. Né? Não vou ser pego na próxima vez. Então, na próxima vez, eu vou bater no meu irmãozinho quando minha mãe estiver olhando para lá, porque ela não vai ver, eu não vou ser punido. Não está ensinando o que a gente quer ensinar. E o último, a segunda forma de recuo aqui, é que eu acho até uma das mais graves,
que é a redução da autoestima. A criança realmente acreditar que ela é uma pessoa ruim, que ela não merece nada de bom. E ela vai se fechando para a vida. Ela apanha tanto, né, sofre tanto, tudo ela está errado, tudo está castigo. Ela vai se fechando e acreditando que ela não merece nada melhor do que só ser punida. Né? E o que, que gera de consequências essas punições? Isso aqui, ó, esses quatro R's, vale também para adultos, tá, gente? Você pensar aí, sei lá, uma situação assim, você, seu chefe tinha te prometido uma função aqui no tribunal, e aí você um dia chegou atrasado, ele chegou lá e falou, ó, você chegou atrasado, também não vai ter mais a função que eu ia te dar. Você acha que se sentiria encorajado a ser um funcionário melhor? Ou você ia entrar num desses ressentimentos aqui? Poxa, mas isso é injusto, ele nem perguntou por que eu cheguei atrasado, meu carro quebrou, sei lá o quê, né? Também vou me vingar, vou arrumar outro gabinete melhor, né? Tudo pode acontecer. Vou provar, então, que eu vou arrumar um emprego melhor. São essas as consequências aqui. Ou você realmente acreditar que você é um funcionário horrível. Né? Isso vale para adultos também, e a gente faz isso para as crianças. E para as crianças, o que, que isso traz de consequência? Essa educação positiva, punitiva. Ela traz medo, né? E medo não é respeito. É, há algum tempo eu tive uma situação na família que o meu filho, eu chamei meu filho para fazer uma coisa e ele não voou e saiu correndo. E aí um parente falou assim, nossa, mas ele não tem medo de você. Né? Na ideia tradicional, era para eu ter falado, vem agora, e ele ter medo de mim e vir. Né? Tem gente que se orgulha de falar, eu não preciso nem falar, eu só olho para o meu filho e já faz. Isso é medo, gente, não é respeito. E são incompatíveis. Onde há respeito, não há medo. Onde há medo, não há respeito. Né? Então, nos momentos difíceis da vida, eu vou querer que meu filho corra para mim ou corra de mim. Né? Que ele tenha certeza do meu amor incondicional, eu quero isso, que meu filho tenha certeza do meu amor, que eu seja um porto seguro para ele, onde ele pode relaxar, descansar, aprender, né? Eu não quero ser a fonte de estresse, de dor emocional, de ansiedade. E é isso que a gente faz quando a gente é muito punitivo e a gente quer educar pelo medo, mas o medo não educa. Então isso gera também, punição também gera falta de confiança nos pais, né? Porque qualquer, se meu pai interpretar do jeito que ele acha, ele vai me punir. Então eu não posso confiar, não posso abrir o que eu sinto, o que eu necessito. Um sentimento de incompreensão e solidão, né? De estar só com seus sentimentos, como eu já falei aqui, que é uma bem traumático. Uma maior suscetibilidade de ter relações tóxicas, né? Muitas pessoas que têm relações tóxicas, elas só repetem a que tiveram na infância. Para muitas pessoas, a primeira relação tóxica da vida é com os próprios pais, né? Na infância ali. E a criança, quando é criança, ela não tem nem maturidade para escolher, né? E às vezes ela fica também um adulto preso numa relação tóxica, sem conseguir sair. Nós tivemos aqui um evento, né, doutora Maria Paula, sobre violência doméstica, muito forte. Nós tivemos depoimentos de servidoras públicas aqui, desses depoimentos sigilosos, prestados por mulheres que têm instrução, que têm independência financeira e ainda assim estão presas em relacionamentos tóxicos, sem conseguir pedir ajuda. Né? E isso é algo que pode ser um efeito de uma punição na infância. Não estou dizendo que é, mas que pode ser de você ter muito medo de apanhar, de ser punida. Né? Você ter que ser muito obediente, boazinha, obedecer aos adultos sem respeitar suas próprias necessidades leva a relações tóxicas. E com certeza não é isso que nós queremos dos nossos filhos, né? E maior suscetibilidade a sofrer abuso sexual. Um dos argumentos mais fortes dos abusadores, infelizmente, é de que sua mãe vai te bater se você contar, né? Ou ela não vai acreditar em você. Então, aqui, ó, não conta para o seu pai, porque ela vai te bater. Abusadores, a grande parte está dentro de casa, da família, dos amigos, né? No âmbito de relação muito próxima da criança. E se a criança tem pais que batem, o abusador fala, ó, se você contar, ela vai te bater,
A criança vai ter medo, não vai? Olha como é diferente se a criança tem pais que não batem. A criança tem pais que escutam essa criança, que acreditam no que ela diz. E aí, se um abusador chegar e falar, ó, seu pai não vai acreditar. Ele não vai saber que isso é incoerente, porque meu pai acredita em mim, minha mãe acredita em mim. Então, a gente previne abusos sexuais quando a gente tem uma relação respeitosa, de conexão, de escuta com as crianças. E, pelo contrário, a gente pode facilitar esse abuso, inclusive um abuso prolongado, se eu tenho uma educação punitiva. Né? Isso é muito grave. Então, vamos falar um pouquinho aqui de algumas alternativas da punição? Olha só, vejam que são muitas, né? Olha a quantidade que eu coloquei aqui. Porque às vezes pode parecer que não sobra muita coisa, mas nós temos muitas alternativas da punição. É possível educar de forma respeitosa? É possível. É fácil? Não é fácil. Muitas vezes é mais fácil eu gritar e a criança cala por medo. Faz uma tarefa ali por medo. Né? Mas ensinar de verdade aquelas habilidades que a gente escreveu, que a gente quer que ela tenha, quebrar esse ciclo de violência, olhar para mim, para as minhas próprias dores, não é fácil. Então é conexão, que eu já falei bastante. Né? Conexão, gente, é essencial. Ela abre portas, é conectada que a criança se abre, se entrega. Eu me lembro quando eu tinha alguns meses já que eu tinha me separado do meu ex-marido. A gente sempre conversava muito, eu dava espaço para o meu filho falar, tirar dúvidas, perguntar, né? Mas ainda assim tinha coisas ali que eu não sabia. Tinham dúvidas dele que eu não, nem imaginava que tinha. E aí teve um dia que nós estávamos assim, sentados no chão, montando quebra-cabeça, num momento super legal, divertido, que a gente estava super conectado, assim, juntinho. Aí, do nada, no meio da montagem de quebra-cabeça, ele falou: mamãe, se o papai tiver outro filho, ele vai deixar de ser meu pai? Veja que esse momento de conexão permitiu que ele trouxesse uma dúvida muito profunda dele, que eu não consegui, só conversando e perguntando, extrair. Mas na conexão a gente abre. Então, eu já tive com meu filho, em momentos de conexão, oportunidades assim maravilhosas de esclarecer, de tirar dúvidas, de entrar no sentimento dele. Né? É muito rico isso. Então, a gente precisa se conectar. Dar carinho, né? Beijinho, cócega, afeto. Toda criança precisa disso e faz parte da conexão. A criança precisa sentir que ela é amada incondicionalmente. Não depende do que ela fez, dela ser boazinha, dela ter sido legal, dela ter te obedecido. Não depende disso. Ela é amada incondicionalmente. Ter tempo de qualidade, né? Um grande desafio da nossa geração atual, conectada e corrida demais. Mas a gente reservar um tempinho de qualidade para a gente não se perder na rotina. Brincar, estar atento. Demonstrar amor incondicional, já falei. Se colocar no lugar da criança. Se colocar no lugar da criança, sendo ela, né? Com o que ela sabe, com o que ela sente, não sendo eu. Isso é a base, assim, da empatia. Eu me colocar no lugar do outro, mas sendo o outro. Né? Entrar no mundo da criança. Isso aqui é muito rico. Como a gente consegue mudar a nossa reação quando a gente entra no mundo da criança? Eu me lembro um dia que a gente estava lá, eu cheguei na sala da minha casa, e as almofadas estavam todas espalhadas no chão. E aí, uma coisa que me irrita são essas almofadas no chão. Porque, né? Você põe no sofá e a criança espalha. Põe no sofá. Aí, nesse dia, o meu instinto já era de brigar. Porra, a almofada está no chão. Coloca em cima do sofá. Nesse dia, eu respirei fundo. Falei, filho, as almofadas estão no chão, meu amor. Tem algum motivo? Aí ele falou, tem, mamãe. São vitórias régias. E eu sou um sapinho, estou andando nelas igual um sapinho. Aí eu falei, nossa, filho, que legal isso. Posso andar também? Mamãe vai ser uma sapinha. E andar nas almofadas. Depois falei, então, sapinho, quando você terminar de andar, você pode ir lá de volta no sofá, por favor? Né? Quando a gente entra no mundo da criança, a gente vê um mundo tão lindo que a gente às vezes está perdendo. Eu só enxergava a bagunça da sala e meu filho estava um sapinho andando, entendeu? É uma coisa muito bonita. O mundo que eles vivem é um mundo muito encantador. E passa tão rápido que a gente consiga aproveitar esse encanto,
né? Ouvir genuinamente, a gente escutar mesmo. Como a gente apressa as crianças, né? A gente termina a frase deles, a gente quer ir mais rápido. O tempo todo, né? Às vezes eu não vi uma coisa, meu filho viu, mas eu apresso. Eu não espero. É, eu lembro uma vez também que a gente estava viajando lá para o Rio de Janeiro, a gente estava no aeroporto Santos Dumont, tinha um restaurante. E aí, a gente foi ao banheiro. Aí, quando saiu, terminamos de usar, tinha as pias internas do banheiro. E eu fui para lavar a mão e meu filho já foi indo para a porta para sair do banheiro. Eu, filho, o que, que você está esquecendo? Né? Que falta lavar a mão. Ele, mamãe, vem. Aí, eu, no meu instinto, eu poderia falar, vem não, vem lavar a mão primeiro, porque... Né? Se a gente não está ouvindo a criança, a gente vai forçar. Eu poderia falar, não, não, vem lavar a mão. E aí, virar um caos, ele não ia se sentir ouvido, poderia fazer uma birra, eu ia achar que ele está birrento, mas é porque muitas das birras que a gente vê as crianças fazendo, na verdade, elas não foram ouvidas. E aí, nesse dia, eu falei, tá, né? Saí da porta do banheiro. E aí, chegou do lado de fora, tinha uma pia grandona, assim, vermelha, com a parte que para sair a água tinha que pisar nela. Eu nem tinha percebido que tinha essa pia lá fora. E ele já tinha visto, já tinha decidido que quando ele saísse do banheiro ele ia usar aquela pia. Né? E se eu não tivesse ouvido, escutado ali o que, meu filho está precisando, eu ia violentá-lo, fazendo ele lavar a mão onde ele não queria, ia ser um caos. Então a gente precisa de ter essa atenção, silenciar. Escutar um pouquinho, dar espaço para a gente ouvir o que a criança tem a nos dizer, que ela tem a nos ensinar, que elas têm muito a nos ensinar. Né? Então, encorajar, ter empatia. A Jane Nelson fala que uma criança mal comportada é uma criança desencorajada. Então, a gente precisa ajudar a criança a se sentir melhor, se sentir capaz, a se sentir pertencente para ela melhorar o seu comportamento. Deixar espaço livre para ela ser quem é. Isso aqui eu acho que é um grande desafio da maternidade, da paternidade. É a gente não querer impor quem somos. A gente deixar os filhos serem quem são na sua autenticidade, né? Na sua essência, com o seu temperamento, com a sua missão de vida aqui, com as suas virtudes, as suas forças, né? A gente fala demais. É, quer ensinar demais, a gente escuta pouco. Então, o movimento é de ouvir mais. Observar mais, julgar menos. Experimente esse movimento aí com os filhos se você está em uma situação difícil. Fazer combinados, né? Esse combinados aqui já daria um círculo, eu acho, só com esse tema. É um tema muito complexo. A gente tende a usar a manipulação falando que é combinado, né? Então, eu quero impor uma regra do meu jeito, que eu decidi sozinha, e para florear, eu falo, combinado, filho? Mas de combinado mesmo, não teve nada. Esse aqui é um tema que dá para aprofundar bastante sobre combinar. Oferecer escolhas, né? Mesmo as crianças muito pequenas gostam de ter escolhas e elas contribuem mais quando elas ajudam a escolher as coisas. Isso ajuda nesse senso de pertencimento da família. Ninguém gosta de só ficar cumprindo ordens, né? Mostrar como e o que fazer. A gente fala muito não. Não faz, não pode, não pode. Mas a gente esquece de falar o que pode, então. Não risca a parede, não risca a parede. Filho, risca aqui o papel, aqui pode desenhar, mostrar o quê, mostrar como, ser exemplo. Quando a gente vai lá e faz, eu estou ensinando muito mais do que eu ficar 20, eu falo 20 vezes e ele não me escuta. Está ineficiente a forma como eu estou me comunicando. Se eu preciso repetir 20 vezes e o filho não está entendendo, eu preciso ir lá e mostrar, né? Modelar, como eu falei, a gente está o tempo todo modelando, acolher, nomear sentimentos, né? A educação emocional. Ela passa por isso, para a gente reconhecer e nomear os sentimentos. Filho, eu estou vendo que você está com muita raiva, né? Está com muita raiva porque a mamãe teve que desligar a televisão, é isso? É, mamãe, eu estou com muita raiva. A hora que a criança consegue nomear, é, mamãe, eu estou com muita raiva. Ela está criando uma educação emocional que muito adulto não tem. Você está frustrado, né, meu amor? Porque você queria tal coisa e choveu e a gente não pôde ir no parquinho. É, mamãe, eu estou frustrado. Faça a criança falar. Nomear esse sentimento. Fale para ela, nomeie os seus, que ela vai aprendendo a partir disso. E isso é muito rico. Reconhecer os erros, né? A gente pode e deve ficar vulnerável perto das crianças. Reconhecer quando a gente errou. Filho, a mamãe gritou ontem. Eu estava muito nervosa. Me desculpa, meu amor. Não é sua culpa. Eu não gostei do que você fez.
Isso não me dá o direito de gritar. Né? Desculpa, mamãe também está aprendendo. Eu também quero fazer diferente. A gente se pôr nesse lugar vulnerável ensina muito. Ensina também a criança essa humanidade. Ela reconheceu os próprios erros. Quando ela vê a gente reconhecendo o erro, ela está aprendendo a fazer isso com o coleguinha, na professora, com a professora na escola, né? Nos outros ambientes da sua vida. Buscar o autoconhecimento, isso é essencial, né? Porque se a gente está o tempo todo agindo só na dor do que a gente sofreu, se a gente não busca esse autoconhecimento, é muito difícil agir diferente. Às vezes eu falo, eu entendi tudo, a teoria é linda, mas chega lá, eu não consigo, quando eu vejo, eu já gritei. Né? Isso não é culpa da criança, é nós que precisamos buscar esse autoconhecimento. Por que que uma criança de 2 anos está me tirando do sério? Né? O problema será que é essa criança que está começando a desenvolver seu cérebro ou sou eu? Que preciso, né, identificar os meus gatilhos, identificar o que, que tem de ferido em mim, porque eu não estou conseguindo lidar com isso. Ajustar as expectativas. Né? Então, a gente tem que curar aqui nossas feridas, identificar esses gatilhos. Ajustar as nossas expectativas. O que, que uma criança de 2 anos é capaz? De 3 anos é capaz? Quando a gente estuda um pouquinho aí as fases de desenvolvimento da criança, isso ajuda muito. Porque nós tendemos a esperar algo que as crianças não estão nem perto de conseguir emocionalmente. E a gente quer que ela aja de um jeito, quando nós é que precisamos fazer esse movimento de ir aos pouquinhos ensinando, mostrando, repetindo, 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 e uma hora ela vai aprender. A gente precisa repetir muitas vezes, né? E ajustar essa expectativa. Conhecer nas fases de desenvolvimento, como já falei. Fugir das disputas de poder, como eu já falei, também é algo muito importante. Quando tiver um caos, pense, estou disputando poder? Normalmente a gente está. A criança tocou no lugar que eu... Agora é eu que mando. Aí a gente quer disputar poder. Isso é um absurdo, ele jogou um negócio em mim. Aí eu estou disputando poder. Sai desse lugar, respira, para depois você ir resolver essa questão com seu filho. Né? Se blindar de julgamentos. Aqui. Quando a gente foge da disputa de poder, a gente consegue expressar nossos limites com respeito. Né? E falar, filho, você jogou a bola em mim. Eu não aceito isso. Tá? O que, que você está precisando, meu amor? Jogar a bola em mim, eu não aceito. Né? Viralizou há pouco tempo um vídeo aí de uma criança batendo na mãe, né? E a mãe não fazia nada, e muita gente dizendo que isso era uma educação respeitosa. Você apanhar do filho não é uma educação respeitosa, tá, gente? Não é sobre isso, não é isso que a gente faz. Então, já aconteceu comigo. Meu filho vem me bater, você segura a mãozinha com a força só necessária para conter. Meu amor, eu te amo, e eu não vou deixar você me bater. O que você precisa? Quer um abraço, filho? E a gente vai conter, porque quando eu ensino, quando eu coloco meus próprios limites, eu também estou ensinando meu filho a colocar os seus próprios limites. Apanhar da criança não é uma opção, né? Isso não. Então, se blindar de julgamentos também. A nossa sociedade, ela está o tempo todo pedindo punição. É uma sociedade extremamente punitiva. Então, ela está o tempo todo. Aconteceu uma coisa, a criança chegou no chão, pediu um negócio, chorou. As pessoas já esperam que você vá punir. Né? Tem uma pressão social muito forte para a punição. Então, a gente conseguir se blindar desse julgamento. E mesmo na festa de família, onde está todo mundo olhando com aquela cara de brigue com ele, você ir lá e sentar no chão e oferecer um abraço, demanda muita coragem e consciência do que você está fazendo para você se blindar desse julgamento e, para além, muito mais do que se preocupar com o que as pessoas vão pensar, se preocupar com o que meu filho está precisando e com o que meu filho está aprendendo. Né? Buscar também uma rede de apoio sábia, né? Nós precisamos de rede de apoio, precisamos de uma aldeia para criar filhos. Mas é muito difícil eu querer dar uma educação respeitosa e deixar a criança, enquanto eu trabalho com a minha mãe, que é punitiva, que me batia, que quer bater no meu filho, que coloca de castigo, que fica rotulando meu filho. Né? É muito difícil. Então, sei que nem sempre é possível, mas que a gente busque essa rede de apoio sábia e busque a sua tribo. Sua tribo é essa. Eu quero educar com respeito. Passei um pouquinho, né, Gil? Já vou concluir. Tá de boa? Então, se eu quero educar com respeito,
ajuda tanto eu buscar a minha tribo. Cadê as pessoas que também querem? Eu estar essa comunidade, eu ter esse grupo de WhatsApp aqui, que eu sei que aqui eu vou ser acolhida. Aqui eu posso falar e as pessoas não vão me mandar bater no meu filho, eles vão me dar outros recursos. Isso para mim foi essencial na maternidade. Eu achei a minha tribo, eu achei o meu grupo, que quando acontecia qualquer coisa, que o senso comum dizia, ah, enfia a chupeta. O senso comum dizia, né, isso é falta de apanhar. Eu ignorava, todo mundo ia no meu grupo, na minha tribo ali. Gente, está acontecendo isso. E elas me davam alternativas respeitosas. Tinha um lugar para desabar, desse mesmo lugar onde você quer estar. Né? Então, isso ajuda demais. A gente quer aqui no SPJ, inclusive, estamos, né, com esses ciclos, criando essa comunidade de apoio para você se sentir segura. Porque o julgamento dos outros é muito forte, especialmente quando você não está segura, quando você está em dúvida. Aí um fala uma coisa, outro fala outra coisa, será que é para eu bater? Será que não é? Quando eu estou segura, eu estou aqui, eu sei o que eu estou fazendo, os julgamentos não vão me atingir mais tanto, eu estou convicta. É muito mais fácil educar quando eu estou nesse lugar. Né? E aceitar a nossa humanidade, a nossa imperfeição. Não é sobre ser perfeito. Não é sobre nunca errar, não é sobre nunca gritar. Isso é, não é sobre isso. É sobre a gente estar consciente, perceber. Quanto mais rápido eu percebi, a gente vai evoluindo. Às vezes a gente vai perceber no outro dia, nossa, aquilo que eu fiz ontem não foi legal, eu gritei. Né? Com o tempo a gente vai nesse trabalho de autoconsciência, a gente vai percebendo, às vezes, durante. Começa a gritar, estou gritando, calma, já vai se acalmando. E às vezes você vai perceber antes de fazer, né? Você vai identificando seus gatilhos. O que é que eu sinto quando eu estou prestes a explodir com meu filho? Começa a esquentar aqui, meu coração acelera. O que é que eu sinto? E aí eu posso comunicar, filho, mamãe está prestes a explodir, eu preciso de um tempo. E aí eu me afasto, eu vou no quarto, eu vou respirar para depois eu resolver aquilo. Então é um processo mesmo de autoconhecimento, da gente sair desse lugar punitivo, instintivo, violento, para um lugar mais consciente. Que o tempo todo vão vir esses registros, esses gatilhos, esse instinto. E a questão é como é que a gente lida com ele. Não deixar o instinto vencer. Né? Criar uma relação horizontal. Garantir igual direito à dignidade e respeito. Né? A criança, a gente precisa entender que a criança tem igual direito à dignidade e respeito que nós adultos. E nós ainda estamos um pouco longe de garantir isso às crianças. Né, pensando no nosso país em geral. Criar relação horizontal, quando a gente sai desse lugar de eu sou a mãe, eu que mando, que a minha casa eu que mando. Né? Vai, sabe, quando você tiver a sua casa, você faz. Não, uma relação mais horizontal. Meu amor, nós moramos aqui, a casa é nossa, nós precisamos de regras para conviver bem. É um lugar totalmente diferente essa relação horizontal. Então a gente ensina e a gente também aprende o tempo todo. Se a gente tem essa abertura, a gente aprende muito com os filhos também. E lembrar, gente, da finitude da vida, né? A gente nunca sabe se esse dia, se aquele beijo, aquele abraço, aquele momento junto com o nosso filho não é o último na nossa vida. E quais memórias que eu quero deixar, quais marcas eu quero deixar na vida do meu filho. Pensar nisso, a mim, ajuda demais a valorizar o que realmente importa. A demonstrar sempre o meu amor incondicional. A estar presente ali. Às vezes tem uma demanda, tem uma coisa. Mas eu olhar para aquele olhinho e pensar, isso aqui é tão importante assim? Para tudo, vou para o chão brincar um pouquinho. Depois eu resolvo, sabe? Será que a gente está valorizando o que realmente tem valor? Será que é mesmo a organização da casa? É a limpeza que é tão importante? Ou é esse contato ali, é esse abraço? Né? Eu já deixei de dar muitas broncas desnecessárias no meu filho lembrando disso. Lembrando, conseguindo olhar para o olhinho dele e sentir gratidão pela sua vida. Nossa, que bom que ele existe. Olha como ele é lindo. Né? Lembrar de amigos próximos que já perderam seus filhos e que dariam tudo para ter um momento desse ali. E eu vou brigar mesmo porque ele, sei lá, deixou uma sujeira, um negócio fora do lugar. Precisa, né? Então, a gente briga por coisas muito irrelevantes. Será que vale a pena? Eu deixo essa inspiração aqui, que a mim ajuda demais. E aí, para encerrar, para a gente poder passar para a parte das perguntas, eu quero trazer aqui a inspiração
dos povos Babemba, não sei quem já ouviu falar, que é uma comunidade do sul da África, que tem um costume muito inspirador, né, de como agir quando alguém da comunidade erra, quando alguém faz algo prejudicial aos outros. Essa pessoa que errou na comunidade, ela é levada lá para o centro da aldeia. E toda a comunidade se rodeia, faz uma roda em volta dela. E ficam se revezando para, durante 2 dias, ficarem repetindo e relembrando tudo que essa pessoa já fez de bom, exaltando as suas qualidades, né? Porque eles sabem que o ser humano, na sua essência, é bom. Que todos nós, a gente busca paz, felicidade, segurança, amor. E, às vezes, na busca disso, a gente se perde, comete erro. Esse erro, na verdade, é um pedido de socorro, de ajuda. Então, eles se unem para reerguer essa pessoa, para lembrá-la da sua verdadeira natureza, da sua verdade, da sua essência ali, que ela momentaneamente se desconectou, né? Então, Sawabona, as pessoas que estão de fora falam, significa que eu te respeito, eu te valorizo, você é importante para mim, né? E aí, em resposta, a pessoa que fala no centro diz Shikoba, que é então eu existo para você. E se a gente pensar que a necessidade primordial de todo ser humano é ser aceito, né, se sentir pertencente, essa prática é, talvez cura tudo. Tem aceitação mútua, perdão, transformação, né? E se algo assim é possível em uma comunidade, eu acredito que seja, eu busquei pesquisar, não achei como sendo uma história inventada, mas ainda que seja uma história linda, que inspiradora, né? Que a gente possa, se isso é possível numa comunidade, imagina no nosso lar, né? Na nossa casa. A gente pode sim, quando o nosso filho erra, mostrar como ele é capaz de fazer melhor. Lembrá-lo de tantas vezes que ele acertou e que a gente aprende com ele. É muito diferente de eu botá-lo para baixo, né? Que a gente possa levar essa mensagem aqui no coração, ler diariamente o nosso propósito, onde que a gente quer chegar, né, nesses papeizinhos aí espalhados pela casa, para a gente não se perder no caminho. Aqui, ó, eu deixo mais uma frase inspiradora do Gandhi, né, que a gente possa ser a mudança que a gente quer ver no mundo. Essa aqui é a causa de eu estar aqui hoje, meu pequenino de 9 anos, o Felipe. Me emocionei. Ele e todas as crianças é o que tem me movido a fazer esse trabalho, a levar esses conhecimentos, que eu acredito muito na mudança de um mundo, que a gente está só engatinhando, eu sei. É um trabalho de formiguinha, mas eu acredito que a gente pode chegar num lugar muito mais pacífico e bonito e amoroso. E esse trabalho começa nas crianças. É pelas crianças que a gente vai chegar aí. Então, muito obrigada. Desculpa aí que eu estendi o tempo um pouquinho. E aí vamos ficar à disposição para as perguntas. Obrigada, Érica. Foi maravilhoso, assim. Eu acho que o jeito que você foi falando, todo mundo foi se identificando também, né? Isso é importantíssimo, tudo que você falou. A gente vai muito no automático. Uma coisa que eu queria falar aqui, que me veio muito num dos momentos aí da sua fala, que me veio essa frase. A Alice Miller, ela tem vários livros, um dos livros é Não Perceberás. Ela é uma escritora e ela começou como psicanalista, mas ela aprofundou muito, então tem vários livros dela que enriquecem muito. Um deles é No Princípio da Educação, que eu recomendo também, e esse Não Perceberás. E eu não lembro exatamente a frase, tá, desse livro, então eu vou citar aqui nas minhas palavras, com o meu entendimento. E ela fala assim: não perceberás o que tu sofreu, não perceberás o que tu sentes, e não perceberás o que tu replicas. Então, por isso que, assim, o primeiro, até um dos comentários aí, que até tá nos últimos, que eu já vou passar na frente, é que, nossa, que bom ter essa informação, porque eu não sabia que colocar de castigo era uma punição. Então, o primeiro passo realmente é a gente reconhecer a violência que existe em nós. E essa violência que existe em nós é por conta da violência que a gente sofreu.
Então, aqui não é no lugar de falar mal do pai nem da mãe de ninguém, tá? Eles fizeram o melhor dentro do que eles podiam, do conhecimento que eles tinham. Mas agora a gente tem a possibilidade de fazer diferente e de se aprofundar e de conhecer e de estudar. Porque para a gente poder frear uma violência, a gente precisa primeiro saber que aquilo é uma violência. Porque senão é muito fácil, é muito automático. E eu vou dar um exemplo pessoal meu aqui, porque isso foi muito bacana e que eu agradeço muito de ter tido esse intervalo, né, gente? Porque o que que acontece muito? A gente sabe a teoria, a gente lê livro, a gente assiste as palestras do círculo, a gente sabe o que que é punição, a gente reconhece algumas violências, mas quando você vê, já fez. Quando você vê, já gritou. Quando você vê, e aí isso é muito estranho, porque vocês vão perceber isso. Quem já está nesse caminho, que não passa pelo seu racional. Quando você vê, você já fez. Então, para a gente poder aumentar esse intervalo entre o que você pensou e o que você sentiu e a forma como você reagiu, e no lugar de você reagir, você começar a agir, né, com o seu racional, você precisa ter um mínimo que seja de autoconhecimento e de recurso, para que você receba um comportamento que é um gatilho para você e você consiga ter um intervalo, não reagir, ter empatia pelaquela criança, entender que ela está precisando da sua ajuda e ir na causa. E isso vai muito de autoconhecimento, de terapia, de não é uma coisa que é de um dia para o outro. E aí, o que que aconteceu lá na minha casa, né? Estou subindo o elevador com a minha filha, o elevador abriu, e aí ela, um tapa na minha bunda. Do nada, né? Do nada. Aí eu, assim, impulso automático que eu gostaria de ter feito na hora. Pá, de volta. Ou, que é isso? Porque você me bateu. Tá doido? Meu automático. Aí eu, na hora, eu olhei para ela. Filha, o que aconteceu? Você bateu na mamãe, né? Aí ela, põe. Aí eu falei, você está com raiva de alguma coisa? O que que aconteceu? Aí ela, porque o Antônio me bateu na escola assim também. Aí eu, desse jeito, filha? Sim, como você se sentiu? Eu não gostei. É, a mamãe também não gostou. Nossa, vem cá me dar um abraço. É tão ruim quando acontece isso, né, filha? Sim, e aí ela começou a chorar, gente. E chorou, e chorou, e chorou. E eu acolhendo ela, filha, e você não merecia ter sofrido isso. Ninguém merece ter sofrido dessa forma, alguém bater em você. E assim, eu poderia ainda ter falado, mas o que que você fez? Porque muitas vezes a gente faz isso. Mas eu só acolhi. E ela chorou, e aí ela parou de chorar. Meu filha, como que a gente pode resolver isso? Você quer que eu converse com a mãe do Antônio? Você quer que. Porque, assim. Não tá certo uma pessoa bater na outra, né? E assim, você falou pro Antônio que você não gostou? Falei, mas ele fez mesmo assim. Eu, ah, sim, então tá. Como que a gente vai resolver isso? Eu posso falar com a professora, você tem alguma ideia? Aí eu falei, peraí, filha, porque, calma aí, isso que você tá me contando aqui é muito importante. Deixa eu pegar um caderninho e aí a gente vai escrever o que que a gente pode fazer. O que que você acha? Boa ideia. Ai, então tá, vamos lá. Número 1, falar com a professora? É, mas eu não queria que você falasse com a professora. Tudo bem, então não vou escrever. Me dá uma ideia. Ela, mãe, e se a gente levasse para a escola um João Bobo? Porque aí ele deve ter me batido porque ele ficou com raiva de alguma coisa, né? Sim, filha. A gente pode comprar um João Bobo e levar para a sala. Boa ideia, comprar um João Bobo. O que mais que você acha? Você pode mandar no grupo dos pais. Posso mandar no grupo dos pais. E aí, gente, eu fui conversando com ela, a gente foi pensando em estratégias juntas, e assim, aquilo ficou mais leve. É claro que
Quando aí a primeira coisa que eu fiz foi jogar no grupo dos pais, porque ela já me autorizou. E aí nisso surgiu vários relatos: ah, porque fulano também reclamou, porque ciclano também reclamou, porque não sei o quê. E parece que estava sendo uma brincadeira geral da salinha dela, essa brincadeira de um dar tapa na bunda do outro. E aí um ri, o outro ri, só que para ela não foi legal, e realmente não é legal. Aí eu comecei essa conversa no grupo dos pais, e eu falei: filha, então eu vou ter que falar com a professora, até para dar essa ideia do João Bobo, né, para ela. Não, tudo bem, mamãe, então tá. Aí nisso gerou uma comoção geral, todo mundo falando, todo mundo, e a gente chegou num consenso, que aí depois eu até levei para a professora. Só que o que aconteceu é que não precisou chegar no João Bobo, porque uma vez que a professora sentou e reuniu as crianças, eles conseguiram fazer combinados de respeitar o corpo do colega. E aí nisso ela nunca mais queixou de que aconteceu nada parecido na escola. Então, assim, se eu tiver agora, ó, porque realmente eu consegui nesse momento, e não é todo dia, tá, gente, que eu consigo criar esse espaço e não reagir. Porque se eu tivesse reagido da forma que eu gostaria, que o meu automático queria ter reagido, ela nunca teria me contado isso. Eu nunca ia saber que ela estava sofrendo na escola violência de outro colega. Então, é muito importante a gente ter essa consciência de que a gente tem que reconhecer a violência que a gente sofreu. Não, a gente tem que sair desse lugar já de justificar. Ah, mas eu apanhei, sobrevivi. Ah, mas eu não... A ciência já é muito clara que não existe nenhum benefício que seja, qualquer que seja, em castigo e punição. Não existe. Reconhecer o que a gente sente. Porque a gente precisa saber que a gente também pode sentir raiva, a gente pode sentir tristeza, a gente pode. E a gente, quando está com raiva, muitas vezes a gente quer violentar mesmo, ser agressivo mesmo. E às vezes você precisa, eu faço muito em casa, porque a raiva ela requer algum tipo de movimento que seja para você extravasar essa raiva. Então, às vezes, eu aperto a mão assim e falo... Não é porque eu estou com raiva dela. E eu faço isso, deixo isso claro. Filha, a mamãe está com muita raiva agora. Não é de você. Só um minutinho. Sabe? Apertar a mão. Porque isso... A raiva, ela envolve um movimento que, geralmente, você... Quando você era criança e você sentia raiva, você precisava se defender. Geralmente, isso aí é biológico. Para você se defender de algo, você vai precisar empurrar, ou parar, ou correr. Você vai precisar se movimentar. Então, como que a gente vai colocar essa raiva em movimento? A nossa raiva. E nisso a gente está dando um espetáculo de aula para o nosso filho de como a gente se regula. É claro que eles não vão conseguir sozinhos agora, mas uma coisa é eu saber que ele precisa de ajuda. A outra coisa é eu tentar simular que eu estou bem. Filha, mamãe está aqui, vem cá, me dá um abraço. Se por dentro eu estou, que desgraça de menino que me tira do sério. A criança sente o que você sente, não é o que você está transparecendo. Então, eu preciso dar vazão para o que eu estou sentindo. Aí às vezes eu faço, às vezes eu bato o pé no chão, às vezes eu, sabe? E aí, nisso, eu estou extravasando essa raiva. Aí sim, meu filho, você fez isso porque você também está com raiva de alguma coisa, é? Vem cá. Fica com a mamãe. O que você quer fazer? Como que eu posso te ajudar? Porque aí você vai ser sincera. Porque você conseguiu movimentar aquela emoção que você está sentindo. E aí você vai acolher o seu filho com honestidade emocional. E com a conexão que ele precisa. Porque aí sim, você vai estar ali. Você vai entender. E aí, outra coisa que eu queria compartilhar com vocês. Que me ajuda muito. É que, só voltando lá, né, da Alice Miller, que eu falei, não perceberás o que tu sente, então a gente tem que começar a se observar mais. O que que eu tô sentindo? O que que isso que ele fez me fez sentir? O que que eu tô sentindo no meu corpo? Qual o meu impulso? Porque a gente tem que começar a se conhecer mesmo.
O que que a gente faz? E o terceiro é não perceberás que replicas. Então, é por isso que é tão importante a gente saber o que que é violência. Porque se a gente não tem consciência do que é violência, da violência que a gente sofreu, a gente vai continuar replicando sem ter essa consciência e achando que a gente está fazendo um bem para os nossos filhos. Então, a outra coisa que eu queria compartilhar com vocês, que me ajuda demais, é dar palavras de segurança para minha filha. Por quê? A gente é muito violento, ponto. A gente não tem, gente, olha, desculpa para quem... Não tem como a gente ter vivido uma infância maravilhosa, mesmo se a gente não sofreu castigo físico, tá? Porque castigo emocional tem certeza absoluta que todos nós vivemos, tá? Então, somos violentos, sim, e sofremos violência. Por quê? Nós aprendemos desde criança. Então, a minha filha, e isso foi uma invenção dela, porque a gente já chegou em várias frases. E antes era respeita meu corpinho. Às vezes, até brincadeiras que a gente está achando que a criança está se divertindo, a criança não está gostando. É uma brincadeira para você. Igual lá em casa, meu marido gosta muito de apertar minha filha e ela odeia, e ele é um negócio que é da infância dele, com certeza, porque ele brincava com isso lá. Mas ele tinha esse processo, e aí eu, filha, você tá gostando disso? Não, e ela ficava quietinha. Eu, filha, fala pro papai, não gostei, me solta, sabe? Ajuda o papai. Aí eu falei, filha, fala assim, respeita meu corpinho, porque isso é uma palavra, é uma frase forte. Porque isso, quando alguém fala, respeita meu corpinho, aí você já fica, o que eu tô fazendo? Então, muitos anos, ela falava isso, respeita meu corpinho, e aí até que agora já está tudo bem, meu marido também, graças a Deus, ele também tem estudado, ele escuta muitas coisas que eu falo, enfim. Mas aí, recentemente, eu estava numa fase difícil, porque eu estava mudando de casa, muito estressada, blá, blá, e aí eu estava mais explosiva, assim, sem conseguir ter esses momentos, né, entre esse espaço, entre a emoção e a reação. E aí... Eu falei, aí minha filha toda vez, mamãe, por que você tá com essa voz? Mamãe, que você tá... Aí toda vez que ela falava isso, eu já, eita, calma aí. Ela falou assim, mamãe, hoje você não foi legal comigo, você gritou comigo, você fez isso, você fez aquilo. Toda vez que você não tivesse, olha só como é que ela fala, gente, ela tem 7 anos. Toda vez que você não estiver sendo respeitosa comigo, eu vou falar que você tá fazendo minhoquinha. Filha. Tá. Gente, se eu passar um dia sem fazer minhoquinha, eu preciso comemorar, porque quase todo santo dia eu faço minhoquinha para minha filha. E ela me fala, e assim, eu dou graças a Deus, porque, gente, uma criança precisa saber também o que é violência. E a gente precisa ensinar. Então, com essas conversas, essa vulnerabilidade, esses pedidos de desculpa, eu conversar com ela, filha, eu não tinha direito de falar com você assim. Você não merece ser tratado dessa forma. Eu não posso gritar com você, porque eu sou adulta. Você grita comigo às vezes, mas você é criança. E ok, eu tô aqui para te ouvir. Então, se você está gritando, provavelmente eu não estava te escutando antes. Eu preciso entender isso e eu não posso gritar com você. Eu falo isso para ela. E aí, cada vez mais, isso vai ficando claro. E aí, às vezes, é só um tom de voz. Esses dias eu entrei, ela estava falando alto, porque as crianças falam alto mesmo, gente. Quando elas estão felizes, principalmente. Então, ela estava entrando no elevador, falando alto. E aí, eu falei... Mamãe, minhoquinha. Gente, aí a gente amplia, né? Mas calma aí, doutora Juliana. Falar para uma criança é violência. Se para minha filha ela sentiu que não estava sendo respeitada, foi violência sim naquele momento. Então, é sobre isso. A gente precisa ampliar o nosso olhar e muitas vezes, gente, a violência é invisível mesmo. É sutil, é um olhar, é um tom de voz. Então, a gente precisa ajudar os nossos filhos a se defenderem de nós, sim. E muitas vezes as palavras de segurança ajudam muito. Mamãe, respeita meu corpinho. Como é que ele fala? Como é que ele... Eu vi esses dias que eu achei muito bacana também. Como é que é? Não...
Ai, esqueci. Enfim, aí a gente precisa ensinar. E às vezes a criança que vai aprender, às vezes você faz o filho, ó, fala uma palavra, vamos criar uma palavra secreta, que só nós dois vamos saber, para quando a mamãe não estiver sendo respeitosa, e aí você fala essa palavra, às vezes a criança quer inventar, igual a minha aqui, da minha filha, mas me ajuda demais, porque me tira daquele, como se fosse da superfície, me faz entrar e falar, que está acontecendo comigo hoje? Por que eu estou me sentindo assim? O que está faltando? Por que eu não estou conseguindo agir de forma respeitosa? E é muito mais sobre a gente do que é sobre as crianças. Falei um monte aqui, mas não tinha tanta pergunta, tá? Gente, eu vou começar a falar alguns comentários aqui, até na hora que eu olhei não tinha. E aí eu vou só, não vou falar o nome da pessoa que fez o comentário para preservar a identidade de vocês, porque essa parte também é gravada. Mas se alguém quiser levantar a mão, falar, compartilhar alguma coisa, fique bem à vontade, só avisar que essa parte vai ser gravada e também vai para o YouTube, tá, gente? Todo mundo, muitas elogios, tá, Érica? Realmente foi maravilhoso a forma que você foi falando, foi encaixando, teve várias pessoas que se identificaram demais, então, vários elogios. Teve um comentário que eu achei muito legal, que falando que nós acabamos levando as violências que sofremos na vida também para muitas áreas. Os cada vez mais presentes cursos de comunicação não violenta mostram a necessidade de tratarmos essa questão. Sim, exatamente isso. Exatamente isso. Nós aprendemos a nos relacionar com nossos cuidadores primários. E aí, pai, mãe, ou quem cuidou da gente, né? Às vezes foi criado pela avó, sei lá. Então, muito da nossa forma de se comunicar é a forma que se comunicavam com a gente. E a gente leva isso para a vida, sim. Então, realmente, é muito importante a gente ter esse conhecimento, curso de comunicação não violenta, no tribunal, geralmente tem todo ano. É muito importante a gente ampliar o olhar também para a modo que a gente se comunica com os outros, não só com as crianças, né? Mas com as crianças ainda é muito triste, porque é muito normalizado. Para um adulto, é muito fácil. Se alguém, assim, né? A gente, até, por exemplo, gritar, você colocou lá, uma das formas de punição, a violência. Então, assim, é muito fácil a gente saber, como um adulto, que se um adulto gritar com você, isso não é respeitoso. Isso é violento. Ele gritou comigo. Violento. Mas para uma criança isso é normalizado. Então, as crianças realmente, elas precisam muito, muito, até mais, de ter essa visão de os adultos terem esse tipo de conhecimento, porque a violência contra a criança é muito normalizada, né? Então, Gil, e a questão da CNV, ela é muito importante e ajuda demais para além de gritar de coisas mais fortes, né? Mas é para a gente aprender a escutar, a ouvir, né? Porque a gente tende a se comunicar com as pessoas só respondendo. Então, a pessoa está falando, já está pensando na sua resposta, não está realmente escutando para compreender, não para responder. E isso é uma coisa que, não sei se deu para entender claramente, mas faz muita diferença em todas as comunicações. A gente está efetivamente escutando ali a pessoa, escutando o nosso filho, em vez de só querer já dar uma solução, dar uma resposta, sabe? Então, tem um outro comentário aqui. É a palestra da minha vida, eu falo em confiança e amor e ouço sou muito frouxa e que a criança não tem querer e eu falo, eles não mentem, eu tenho um canal bacana de comunicação e quase apanho, mas muito obrigada. É isso, gente. A gente precisa realmente, a Erika colocou lá, se blindar do mundo. Então, assim, a gente não está... Isso que a gente está fazendo não é uma coisa assim, eu tirei da minha cabeça. É ciência pura. É respeitar o desenvolvimento cérebro da criança. Então, assim, a gente tem que estar muito certo disso que a gente está fazendo, porque aí os comentários externos não vão incomodar.
Muitas vezes, essa necessidade de que o outro aprove o que eu estou fazendo é muito de feridas da nossa infância mesmo, né? Porque, querendo ou não, a gente precisava ser visto de alguma forma que seja, nem que seja fazendo tudo certo, e sendo perfeitinho, perfeccionista, e aí eu era reconhecida assim. Então, muitas vezes, o outro falar para a gente que a gente está fazendo errado já é um ferido nosso, porque, nossa, mas eu não posso errar. E aí é isso, né? A gente está certo de que o que a gente está fazendo é o melhor que existe para os nossos filhos, e a gente está tentando quebrar um ciclo mesmo de violência transgeracional, que a gente caiu e a gente estava indo na roda e seguindo a manada, né? Um exemplo que eu dei na palestra da escola até essa, como se a gente tivesse, a gente fosse um elefantinho andando numa manada, e está todo mundo andando, e a gente, ué, mas peraí, para onde que a gente está indo? Mas peraí, gente, alguém sabe? E ninguém, todo mundo andando, no mesmo fluxo. O fluxo dessa educação tradicional, de violência e tudo. Então, a gente precisa ser esse elefantinho que vai sair dessa manada e vai, não, peraí, eu acho que tem um caminho para lá, tem um caminho para lá também, né? Então, é isso. Mas é isso, não desista não, viu? É fantástica a palestra, informação importante. Aí a pessoa falou que que castigo não era punição. Que bom que você está aqui hoje. Assiste todas as nossas palestras do Círculo, entra lá na playlist, tem muito conteúdo bacana. Prefiro confiar sempre e me decepcionar de vez em quando do que viver a vida toda desconfiando de tudo e de todos, o tempo todo, e descontar nas crianças. Acaba acontecendo muito isso, gente, porque acaba que a gente engole muito, justamente por a gente nunca ter sido ensinado a como lidar com as nossas emoções, a gente engole o tempo inteiro o que a gente está sentindo. Então, no trabalho, meu chefe, eu não posso falar a minha opinião, então eu tenho que engolir, eu não posso colocar meu limite aqui, então eu tenho que fazer tudo, eu tenho que dizer sim para tudo, e eu vou fazendo isso, e aí na criança vai. Porque como se fosse isso, é inconsciente, sabe? É como se fosse uma vingancinha mesmo da nossa criança interior que falasse: não, mas você não pode isso. Não, não podia, como é que você pode? Então, para os nossos filhos, é muito fácil a gente extravasar e descontar. Com os outros, a gente engole o tempo todo. E o movimento vai ser o contrário, a gente poder se conhecer e conseguir colocar os nossos limites para os outros também, para que não fique sobrando, né? Para quem não tem culpa de nada, tá, gente? Lembrar de quem fomos para entender quem somos, é preciso olhar para dentro, pois muitas vezes nossas atitudes não é em relação ao nosso filho, mas em relação à nossa criança interior ferida, ótimo. Tem um livro aqui que foi sugerido, Coerção e Suas Implicações, de Murray Sidney. Um livro técnico dentro da análise de comportamento, mas rico em questões sobre punição desde a infância até suas influências na sociedade, na política. Gratidão, não entrar no automático é tão difícil, por mais que eu tente, eu me percebo fazendo combinados forçados e pequenas chantagens. Realmente não é racional, é uma luta diária. Exatamente isso. Exatamente isso. E aí, eu esses dias, gente, é porque assim. É muito engraçado isso, né? Como que às vezes é óbvio, mas a gente só se dá conta depois que passou. Eu comprei um livro para minha filha, ela estava muito feliz, era um livro muito bacana de ler mesmo, muito interessante. E só que, claro, né, tem o horário de dormir, a gente já estava se preparando, mas esse dia ela estava com o tanquinho vazio, gente. Eu passei o dia todo trabalhando e ela queria mais um, mais um, mais um, mais um. Aí teve uma hora que eu falei, eu só vou ler mais 3 páginas e não vai ter mais. Tipo assim, gente, aí eu li as 3 páginas e aí eu desliguei a luz e pronto. E aí depois que ela estava deitada e dormiu, e depois assim, demorou, gente, para cair essa ficha. Eu falei, gente. Para quem era que eu. Quem que eu estava tentando atender naquele momento ali que eu falei, era só mais 3 páginas? Eu. Porque a gente, com esse buraco enorme que a gente traz da infância, a gente vive a vida na escassez. E a gente precisa se preencher também de algo. Muitas vezes é o nosso filho que tem que colaborar para a gente poder se atender. Eu queria que ela dormisse para mim. Pescoço, para eu ir, sei lá, jantar com meu marido, fazer outra coisa, e conversar, e dormir, sabe? Eu queria que ela dormisse. Essa é a verdade. Então, essas 3 páginas, não é porque era um limite, um combinado, um negócio para ela, não, era para mim mesmo. Isso foi antes de ontem, tá, gente? Então, assim,
É diário mesmo. E às vezes você, uma vez, e eu tenho feito isso, esse exercício, que muitas vezes a gente só vai reconhecer a violência 3 dias depois. Pega isso que aconteceu e vai lá e traz essa ação de volta para o seu filho. Fala, filha, lembra aquele dia que eu fiz tal coisa? Não foi legal. O que você achou? Também não achei legal. Geralmente eles falam, também não gostei. Também não achei legal. E aí é assim que a gente ensina para os nossos filhos o que, que é violência. Porque assim eles vão reconhecer a violência em qualquer lugar. Porque você está dando recurso, você está vendo a violência, eles estão vendo você aprender com, né, com essas situações. E aí toda vez que você tem uma reação desse tipo que eu tive, é só 3 páginas e pronto. É, você tem essa reação, a criança se sente culpada por você estar reagindo dessa forma. E isso não é legal. Então, é esse exercício que você resgatou, mesmo que foi 3 dias atrás, você vai tirar a culpa de cima dessa criança por um comportamento que foi seu, por um sentimento que era seu. Então, isso é muito bom. Tipo assim, eu... Ai, ufa, então aquele dia mesmo, não era eu. Ah, que bom. Sabe? Isso, sim, é bom para a autoestima das crianças, né? Deixa eu ver aqui. Gil, fora que a gente abre o canal de comunicação, né? Eu lembrei quando você foi contando aí que eu dei um exemplo aqui da história da água de noite, porque eu vivencio isso. Já vivenciei algumas vezes, né? De você faz tudo, aí dá comida, dá janta, não sei o quê, arruma, faz a rotina de sono. Aí a hora que você finalmente deita, morre de cansado. A criança, mamãe, eu quero água. Quem já viveu aí? Eu sei que isso acontece muito, né? Acontece muito. E aí, várias vezes eu já fui resmungando. Ai, mas eu não falei, não perguntei antes, eu queria. Já deixei água perto, aí já deixei água perto. Mãe, quero leite. Sabe, assim, e aí teve um dia há pouco tempo, eu até fiz um post sobre isso, que eu tive um momento de consciência de falar, filho, quando você pede água para a mamãe na hora de dormir, o que você está precisando? Porque às vezes você acabou de tomar água, né? Fala para a mamãe, o que você está precisando? Aí ele, ai mamãe, estou precisando de mais atenção, estou com saudade de você. Aí eu... Meu amor, a mamãe não tinha entendido isso. Você tá precisando conversar, me contar alguma coisa? Aí ele disparou. Foi contar um monte de coisa que aconteceu na escola, na sala dele. E olha que a gente tinha tido um tempo junto, jantado junto. Mas ele foi contando. Aí eu falei, vamos fazer assim. É, quando você estiver precisando conversar comigo, você fala, mamãe, tô precisando falar, conversar com você. Não precisa pedir água, não precisa pedir leite. Você pode falar, mamãe, tô precisando conversar com você. Aí ele falou. Então tá bom, meu amor, agora vamos dormir. Mamãe, tô precisando conversar com você. Aí ficou, aí ó, parou assim umas 3 vezes. Então tá, agora você terminou, filho. A gente pode dormir. Não, eu ainda tô precisando conversar com você. Ele conta coisa. Até ele falou, ah, agora tá bom, agora eu tô com sono. E a gente dormiu, né? E olha só, quanta coisa tava presa ali no coraçãozinho dele, precisando de ser compartilhada. E às vezes ele consegue pedir isso por meio de um copo de água, e a gente resmunga, e ele não tem abertura para me contar tanta coisa que ele estava precisando. Quando a gente resmunga, faz de qualquer jeito, ele fica com medo, né? Ele não ia me contar, ele só ia no máximo beber água ali e dormir sozinho com aquele tanto de coisa que ele estava sentindo. Tem uma pergunta aqui. Como reagir diante da birra de uma criança de 3 anos? Aí eu vou passar para ela e depois eu complemento também. Ó, a birra, a gente entende que é um descontrole emocional, né? Eu gosto muito de uma analogia que é da piscina. Imagina que seu filho está se afogando na piscina. E aí você para lá na porta da piscina e fala, falei que não era para você entrar aí. Falei que não era para você entrar na piscina e o filho lá está afogando. Você faria isso? Tem que ficar lá de fora brigando com ele, dando seu irmão? Você não faria isso. O que a gente ia fazer? Correr e pegar e resgatar essa criança da piscina, né? E a birra é um momento em que a criança está se afogando nas suas emoções. Ela precisa de ajuda para sair dali. Não é por querer, não é para te manipular, não é intencional. Ela não tem capacidade de lidar com aquilo ali que ela está sentindo. Ela precisa de um adulto maduro para ajudá-la a se corregular
ela é um pedido de socorro, né? Ela não sabe fazer diferente. Então, eu preciso, como adulto da relação, acalmar essa criança, ser porto seguro, não ser mais fonte de estresse, não brigar, punir, eu tô piorando tudo. Então, eu preciso entender, passar a calma para ele. A gente tem os neurônios de espelho. Quando um está muito nervoso, se eu chego com a minha calma, eu ajudo a criança a se acalmar. Então, eu preciso ser essa figura que fala, filho, você está muito nervoso, vou nomeando sentimentos, nomeando emoções, como eu falei aqui. Está muito nervoso, meu amor. Respira com a mamãe. Cheira florzinho só para velhinha, dependendo da idade que você tá. Você quer um abraço? Tô aqui com você. Fica junto. Dá o tempo que a criança precisa para ela ir sentindo e ir se acalmando. Né? E depois que ela tiver se acalmada, é que a gente consegue ensinar qualquer coisa, instruir sobre qualquer coisa, argumentar, conversar. No momento ali do descontrole emocional, é em vão eu ter qualquer comportamento diferente desse acolhimento. Eu sei que é difícil, ainda mais que a sociedade cobra, né? Tá te manipulando, criança birrenta. Isso é um desconhecimento total das pessoas com relação ao desenvolvimento cerebral infantil, né? Com relação às necessidades das crianças, a como é que funciona o cérebro dela. Nessa idade, ela tá começando ainda a desenvolver a parte mais desenvolvida do cérebro, que é responsável pelo controle emocional. Então, não dá para exigir que ela tenha essa calma sozinha. Né? E o que acontece? Normalmente, ela está lá na birra, que a gente chama de birra descontrolada, e eu que me descontrolo também. Agora, você imagina, se você, adulto, se descontrola porque ela está nervosa, como esperar que ela se acalme sozinha, né? E aí, eu só... É isso mesmo, a Erika falou bem, mas aí eu queria só lembrar uma coisa. Gente, como a Erika disse, o cérebro de uma criança de 3 anos, vamos pensar assim, que é como se fosse um cérebro de um bebê, de um filhote de mamífero qualquer. Porque ele não tem, como a Erika disse, nada ainda do cérebro racional desenvolvido, assim, resquícios. Então, é um cérebro que reage instintivamente, não existe nenhuma capacidade de manipulação, não existe nenhuma fazer de propósito, vou fazer isso porque aí eu consigo tal coisa, não tem como esse racional todo para uma criança de 3 anos de idade. Ele não tem como pensar a longo prazo, porque se eu fizer isso, aí o papai vai me dar o sorvete, porque não tem como. Então, é entender que aquela criança está num alto grau de sofrimento, porque o cérebro dela já foi invadido por uma emoção muito forte, e aí pode ser raiva, aí pode ser tristeza, pode ser medo, pode ser várias coisas ali, inclusive necessidades básicas, fisiológicas, de sono, de fome, pode ter várias coisas ali naquela vida. Mas o que a gente tem certeza é que, com certeza, a criança está precisando de ajuda. E como que eu vou oferecer essa ajuda? Sendo corregulação. Todas as crianças. Vou repetir, gente, porque isso, esse conhecimento eu tive até pouco tempo. Então, todas as crianças. Principalmente as menores de 7 anos de idade. Não tem capacidade nenhuma de se regular sozinho. O que é regular? Voltar ao estado de homeostase, de equilíbrio, sozinhos. Elas sempre vão precisar de um adulto de segurança que vá fazer essa corregulação. E esse adulto vai fazer isso oferecendo o seu corpo, estando presente, de preferência encostando nessa criança. Mesmo que ela esteja gritando e batendo, empurrando, filho, eu tô aqui para você, vem cá. E eu sei que isso é difícil, porque a gente, que a gente recebeu quando a gente tinha 3 anos e fazia birra, foi, então você vai ficar chorando aí até você melhorar, depois você vem atrás de mim. Ou um tapa, para de fazer escândalo, menino. Era isso que a gente recebia. Então é isso que a gente tem vontade de fazer, porque são trilhas neurais que a gente espera, que a gente aprende espelhando e copiando e por repetição. Então, tá tudo registradinho como um modus operandi dentro da nossa cabeça. Então, você conseguir entender que aquilo é ajuda,
E aí, nessas horas, o mantra ajuda também. Ele está precisando da minha ajuda, ele está precisando da minha ajuda, ele está precisando da minha ajuda. Aí você vai lá, você oferece seu corpo. E aí, se a criança está com aquele vontade de empurrar, porque muitas vezes, como é um cérebro primitivo, ele está luta e fuga, ele quer lutar com você. E aí você vai pegar, não vai permitir que a criança te bata, então o que, que você pode bater, filho? Pega aqui, chuta aqui, ó, bate aqui, ó. Ele precisa botar essa raiva em algum lugar. Ele precisa, para ele poder se regular, corregular, que você vai estar ajudando ele, e aí voltar ao estado. E aí, ah, mas então, ele estava fazendo isso porque eu não deixei ele puxar o cabelo da irmã. Porque não pode, porque assim, aí depois que a criança estiver regulada, no estado, aí ela vai conseguir ouvir o que você tem para falar. Filho, a gente não puxa o cabelo das pessoas. Puxar cabelo dói. Aí o que você vai trabalhar? Mas o que uma criança de 3 anos na birra precisa? Um adulto de segurança para oferecer corregulação. Ponto. A Ludmila perguntou ali, não existe birra intencional nessa idade? Não existe birra intencional em nenhuma idade. Nenhuma idade. Todas as vezes que a criança estiver no estado desse, de desregulação total, ela está precisando de ajuda e é o jeito que o cérebro imaturo dela tem para pedir isso. É o jeito que ela consegue colocar para fora, extravasar essa emoção que ela está sentindo, que é muito forte, é demais para o corpinho dela. E é muito instintivo mesmo, não é nada manipulação intencional. Até, mas meu filho tem 10 anos. Tá, com 10 anos, geralmente as crianças têm uma noção melhor. Mas o que, que levou ele a fazer isso? É aquele iceberg lá da Érica. Com certeza. Se uma criança de 10 anos está dando uma birra, ela está precisando da minha ajuda. E eu posso oferecer o meu corpo para regular essa criança. Eu vejo assim, que algumas vezes tem adultos que não conseguem lidar com o choro. Né? O choro incomoda demais, vai num lugar dele que é muito angustiante. E aí tem famílias que a criança chora, ela cede, dá o que ela precisa ali, porque ela não consegue suportar, acolher, sustentar um choro. Então, o que eu vejo que às vezes acontece é a criança entender que quando ela faz a mãe vai lá e dá. Mas ela não está naquele descontrole emocional. Se você olhar, você já viram um vídeo que a criança está olhando do ladinho, você faz, tipo, ela não está chorando de verdade, ela não está sentindo. Você olha e vê que ela não está sentindo. Mas já acontece, às vezes, de a criança perceber que se ela fizer, o pai vai lá e vai dar. Porque ele não consegue sustentar, ele dá muito trabalho ter que lidar com aquilo ali. Então, às vezes, alguma criança aprende que se ela fingir que tá parecendo que tá chorando, fizer assim, ela vai conseguir o que ela quer. Isso a gente observa, às vezes. Mas é muito diferente. Você olha e vê que a criança não está de verdade sentindo, de sofrendo. Quando a criança tá mesmo sofrendo, sentindo, ela é incapaz de estar fingindo. Ela está pedindo ajuda, ela está pedindo socorro. Gente. E até quando ela está fingindo, vamos entender aqui, por que, que a criança precisou chegar nesse grau? Por que, que a criança aprendeu a mentir, então, para conseguir as coisas? Como que era esse relacionamento dela com quem cuidava dela? Ela podia ser ela? Ela podia falar... Quanta conexão está faltando? É, o que está faltando ali, né? É, tem um comentário aqui privado que eu vou ler porque eu achei muito bacana. Validamos as punições como ato de amor e cuidado. Nossa, chega me arrepiei, gente. Obrigada, pessoa que mandou esse comentário. Validamos as punições como ato de amor e cuidado. Crescemos validando abusos. Isso aconteceu comigo em muitas áreas. Essa repressão emocional e de entendimento nos torna analfabetos lá na frente. Muitas vezes precisamos passar novamente pelo abuso para saber que ele não é correto. Ficamos diante do óbvio, que não é óbvio, justamente em razão da validação que tivemos na infância. Exato, é isso. Gente, isso é muito triste, tá? E eu vou falar isso para as mães, mas no sentido assim, de que geralmente as mães são as figuras primárias de apego das crianças referências, tá? Mas esse mãe vocês podem entender com a pessoa que é a principal cuidadora daquela criança. O nosso primeiro relacionamento abusivo foi com a nossa mãe.
ou com a principal pessoa que cuidou da gente. Por quê? A violência, gente, ela é aprendida. A gente não nasce violento. Isso já tem estudos que mostram. Então, muitas vezes, a gente apanhou escutando que eu tô te batendo porque eu te amo. Eu tô te batendo porque precisa. Foi você que me fez fazer isso. E esses discursos para um cérebrozinho em desenvolvimento são muito prejudiciais, porque eu cresço achando que eu sou merecedora disso. Então, esse comentário foi exatamente sobre isso, e é justamente dessa forma que a gente aprende a se relacionar. Então, se desde o berço eu estive recebendo abuso, e de todas as formas, de emocional, abuso físico, eu vou precisar normalizar isso para conseguir sobreviver aqui, porque senão não dou conta. E aí, a gente continua normalizando para o resto das nossas relações. Até a gente, por exemplo, fazer terapia, igual eu imagino que foi essa pessoa, e conseguir reconhecer esses abusos e sair disso. Então, gente, isso é muito importante. Não é só porque a gente precisa entender e agir melhor. Olha só o que a educação respeitosa é capaz de fazer na vida de uma pessoa, né? Então, ela disse que essa conclusão veio por meio de terapias, e sim, muitas vezes a gente precisa mesmo. E eu, inclusive, acredito que todos nós precisamos fazer algum tipo de terapia, sim, para poder a gente conseguir, pelo menos, criar esse espaço entre a emoção e a reação, e não explodir em cima dos nossos filhos. E a rebeldia pré-adolescente, como lidar? Acho que só dá tempo de responder mais essa, Érica, mas eu acho que é até... Acho que ainda tem mais umas coisas, mas e aí, Érica? Teve a palestra maravilhosa aqui, né, da doutora Juliana, sobre a adolescência. Também foi direto, também tá. Então, quem fez essa pergunta, porque isso aí também, eu vou só dizer uma frase para responder essa pergunta. A adolescência é reflexo da infância vivida. Não tem como um adolescente, porque a rebeldia na adolescência, apesar de todo mundo falar que é natural, não é. Então, se esse adolescente está sendo rebelde agora, é porque, como ele está no seu segundo nascimento e ele vem junto com a adolescência uma potência, agora ele está conseguindo extravasar o que ele recebeu lá na infância de violência. Então, eu sei que dói, gente, às vezes, essas coisas que a gente fala, tá? Doeu na gente também, né, Érica? Quando a gente ouviu. Tá. Coisa que a criança precisa fazer e impõe muita resistência diariamente. Tomar banho, escovar os dentes, tomar remédio, como agir? Chega uma hora que desistimos de tentar convencer e fazemos a força. Sei que é um desrespeito à criança, por exemplo, segurá-la para conseguir escovar os dentes ou dar um remédio, mas ficar sem fazer não é uma opção. Minha filha, não sei se é a mesma Ludmilla, mas ela tem 2 anos e meio e não consegue entender a importância dessas coisas para a saúde. Então, aí a gente precisa sempre lembrar onde eu quero chegar. Você quer que sua filha escove o dente ou você quer ensiná-la a se tornar aquele adulto lá? Gentil, resiliente. A gente tem que focar no longo prazo. Difícil é, bastante. Eu sei que a gente chega... já do trabalho, cansado, esgotado, quer escovar o dente rápido, mas a gente precisa olhar além. O que está por trás dessa resistência de escovar o dente? Porque muitas e muitas vezes a criança tem essa resistência porque ela ganha mais tempo comigo. Quanto mais ela cria embaraço ali, mais tempo eu dou para ela. Ainda que seja uma atenção que parece ruim, ela está tendo tempo comigo. Eu tô conseguindo me conectar com ela o suficiente? Porque quando a gente se conecta, gente, a gente vai com o dente brincando, a gente vai cantando musiquinha, olha a sujeirinha, tchururu, e a criança vai envolvendo. E aí depois ela fala, de novo, mamãe, porque você tá ali, conectada com ela. Eu sei que não é sempre, não é regra, e já aconteceu de uma vez ou outra, eu brincar, eu tentar de tudo, e meu filho não colaborar, eu falar, meu amor... Agora eu não consigo mais, estou muito cansada. A gente já brincou, a gente já fez tanta coisa. Então você vai dormir sem escovar o dente. O que que acontece se a criança dormir um dia sem escovar o dente? Se a gente estiver criando esse vínculo, criando essa relação de respeito, sabe? Ensinando os motivos reais de escovar o dente, é para ela cuidar dela,
é o corpinho dela, né, que tipo, tem que escovar o dente. Quando a gente faz essa carga, tem que escovar, vai à força. Não, simplesmente não funciona. Remédio, ok. Às vezes a criança está tomando antibiótico. Ela tem que tomar, não tem opção. Mas é muito diferente eu ir lá e à força e eu falar, tentar formas, tentar brincadeira, tentar com a mãozinha dela, tentei de tudo, não deu. Eu posso falar, meu amor, eu te amo tanto. Me desculpa, eu vou ter que botar esse remédio na sua boca. Posso fazer cantando musiquinha? Inventa alguma forma. O que, que te ajuda a ser menos ruim isso? Quer ir apertando a massinha enquanto a mamãe coloca? Eu preciso botar esse remedinho aqui. E a gente vai ter que colocar, mas com essa gentileza, desse outro lugar, que não é desse que está disputando poder, sabe? Isso é muito diferente. Eu sei que é cansativo, principalmente porque a gente já está sem energia. E as crianças estão cheias de energia. Né? Mas vale muito a pena quando você busca olhar o que está por trás. Por que tanta resistência? Se você ver bem, escovar o dente, não é. Tomar banho não é uma coisa assim que pode ser muito legal. Né? Criança aí, curtir, brincar. Eu até hoje, né, jogo futebol com meu filho no banho, a gente vem com brincadeira, é um momento legal. Para ele registrou como um momento de conexão comigo. Banho é um momento que eu tenho com minha mãe, a gente se diverte, joga com bonequinho, faz várias coisas. Né? Então é levar essa rotina. A gente precisa se conectar com os filhos, que a gente consiga, então, usar esses momentos da rotina que são chatos para fazer essa conexão. E aí dá para tudo ficar mais leve. Não é uma regra, então 100% das vezes vai ser maravilhoso. Não, vai ter dia que vai ser caótico e vai ser caótico no dia que você não tá bem. Lá em casa sempre foi caótico no dia que eu não tava bem. Eu tava de TPM, eu tava cansada, eu tava preocupada com alguma coisa do trabalho. E aí eu não conseguia me conectar com ele. Porque quando eu tava bem e me conectava, as coisas mais difíceis fluíam. Exatamente. Então, a Erika falou exato. Tudo passa pela conexão, tá, gente? E assim, não quer escovar o dente. Aí, você tem que ser criativo mesmo, tá? Eu sei que é difícil para quem tem, sei quantos filhos, tá cansado, trabalha, tá com sono, um monte de coisa. Mas precisa escovar o dente na pia? Porque lá em casa, por exemplo, nos dias mais difíceis, filha, você quer escovar o dente aqui na cama? Leva a pasta, leva a escova, pega um copinho, ela cospe no copinho, a gente escova. Ok. Não precisa ser no banheiro. Olha só. Não precisa ser no banheiro. Pode ser em qualquer lugar. Ou no banho. Filha, aí as escolhas, né? Você quer tomar banho de banheira, de chuveiro, de chuveirinho? Aí não quero tomar banho. Ai, tomar banho é chato mesmo, né? A mamãe vai tomar banho com você, porque eu tô me sentindo meio suja do trabalho. Vamos junto. E aí, uma lava a outra. E aí uma faz... Aí teve um dia, gente, que foi uma coisa tão idiota, que eu já tava tão com... Assim, né? Sabe, cheio de dizer... Filha, vamos tomar banho de chuchu? Hã? De chuchu? Como assim? Vamos, que você vai ver. Aí, ela, né? Um pouco de manipulação aí, usei, mas depois foi divertido, tá, gente? Aí fomos lá pro banheiro, aí liguei, agora você fecha o olho, fecha o olho, vou ligar o chuchu, presta muita atenção, liguei o chuveiro, aí a água caiu em cima dela, você tá sentindo o chuchu caindo em cima de você? Tô, porque as crianças, gente, têm uma imaginação fantástica, com o olho fechado, ela tomou banho de chuchu, e aí, nossa, mamãe, tem muito chuchu, tem uns chuchus muito pequenos e não sei o quê. E aí, tomou um banho, e foi divertido, e foi e curtiu, eu curti, ela curtiu, conexão e pronto. Mas é isso, para poder a gente chegar, tem que usar a criatividade, e você tem que se acolher, e você tem que falar, nossa, hoje eu tô cansado mesmo, né? Deixa eu ficar aqui um pouquinho, calma aí. Minha filha precisa de mim. Eu que tô cansada, não tem nada a ver com isso. E aí, vamos lá, o que a gente pode fazer? Né? Mas é um processo. E que bom que vocês estão aqui, gente. Assistam as outras palestras. Sabe o que é mais lindo? Rapidinho, Gil. Que quando você faz isso, e aí entra na brincadeira da criança, você se nutre também. Você tava lá esgotada, mal. Aí quando você entra, de repente você relaxa. Põe a sua criança para fora e até... se nutre, melhora. Eu me sentia melhor quando eu conseguia brincar, né? Porque geralmente é no estado que a gente está esgotada também, né? E como que a gente se nutre? Momentos felizes nutrem também, né? Então é isso. Gente, muito obrigada por todos que estão aqui. Obrigada, Raquel, seu povo, doutora Maria Paula, a Érica, maravilhosa, minha companheira, minha amiga, foi lindo. E aí,
Quero convidar vocês também a participar dos próximos círculos. Vamos continuar no próximo semestre, tá? Quem está aqui pela primeira vez, gostou do tema, vai na playlist, começa a assistir, começa. Vocês pediram muita indicação de livros aí, não deu tempo de responder, mas tem o cérebro da criança, tem sua criança competente, tem por que o amor é importante para quem precisa mesmo de comprovação científica disso aí que vocês estão falando, é uma bobagem, mimimi, para poder ter certeza absoluta que não é o porquê o amor é importante. Então, assim, em várias palestras a gente cita livros também, tá? O Corpo Guarda as Marcas, Bessel van der Kolk. Então, tem vários caminhos. Quanto mais a gente conhece, quanto mais a gente se informa, quanto mais a gente lê, mais fica menos difícil. Eu acho que o Fátima nunca vai ser, né, Érica? Mas a gente vai internalizando essa forma, né? Porque a gente vai entendendo cada vez mais que não é as crianças que são o problema, não é sobre as crianças, é muito mais sobre nós, né? Então, obrigada. Quem está lá para assistir as palestras do Circo, já deixa uma curtida lá, um comentário no YouTube da STJ, né? Obrigada, boa tarde a todos. Obrigada. Foi um prazer estar aqui.